Sim, eu sei, a concorrência é brava neste momento. Ah, meus amigos, tem muita gente transmitindo aí, né? Transmissão da Santos TV, os companheiros aí dos demais canais, do YouTube, televisão, muita gente fazendo aí a apuração da eleição no Santos Futebol Clube, mas precisamos aqui fazer o nosso papel jornalístico, né? Afinal de contas, somos humildes, né? Temos o nosso trabalho humilde aqui e tal. E com a nossa percepção, né, enquanto as urnas são apuradas. A votação, a apuração já começou, né? Vocês viram aí durante todo o dia que teve confusão pra caramba. Teve chuva, teve mau tempo, teve confusão com torcida dentro da vila, parou, aí teve que estender um pouquinho a votação até 5h10, e já estamos com a apuração rolando neste momento. Primeiro é a presencial, tá? Não tem urna em São Paulo, não teve urna em São Paulo. Nós só tivemos a votação na Vila Belmiro, são 10 urnas na Vila Belmiro, foram 10 urnas na Vila Belmiro e a votação online. O que acontece, meus caros, é que eu não sei se por causa da queda do Santos para a segunda divisão na quarta-feira, se por conta da chuva também. A abstenção no presencial, que é onde o Marcelo Teixeira tem muito mais força, foi absurda. Foi da ordem de 80% a abstenção no presencial. No online, por sua vez, a adesão foi na faixa dos 90%, ou seja, teve mais gente votando online, desta vez em comparação à eleição passada, e o número total de votantes no online também foi superior. Então, é um negócio assim extremamente difícil de dizer, né? O que pode acontecer? Ninguém sabe, por exemplo, qual vai ser o impacto da votação do Maurício Maruca. Muita gente me procurou nos últimos dias dizendo que ia votar no Maruca. E eu não sei até que ponto a votação do Maruca pode ter tirado força do Ricardo Agostinho, porque claramente o candidato, o Marcelo Teixeira tem o público dele, tem o perfil do associado que vota nele, especialmente aqui em Santos. Então, quando o presencial tem a queda que teve hoje, certamente da campanha do Marcelo Teixeira está muito preocupado. Mas o Agostinho era o favorito dos candidatos que fazem esse trânsito online. Primeiro, porque ele teve uma atuação muito forte de rede social ao longo dos últimos anos, e não só agora, no ano da eleição. Ele fez uma campanha muito forte na internet. O Maruca surgiu pouco antes da eleição, um período muito curto, mas ele conseguiu ganhar muita gente pela questão da equipe de trabalho, pelas ideias. Aliás, são opostos, né? O Agostinho é um cara muito elétrico, muito. Que quer resolver tudo, muito disposto, né? Muito uma energia assim muito forte. O Maruca um cara mais tranquilo, um cara mais sereno, né? E assim acho que o Santos precisa um pouco de cada coisa nesse momento de reconstrução do clube. E aí você tinha outros dois participantes, o Rodrigo Marinho, que tem um cacife eleitoral forte, até por conta da eleição passada, né? Na eleição passada ele teve eu até separei aqui, ó. O Marinho teve 1.171 votos na eleição passada, que o Rueda venceu com 3.936. O Agostinho teve 1.070. A tendência é que dessa vez o Agostinho tenha mais votos do que o Marinho, né? E teve o Vladimir Matos, que foi um cara que a gente conhecia pela participação dele, o público em geral, né? Porque ele foi conselheiro do Santos, o cara que a gente conhecia pela bancada do Esporte por Esporte, chegou a participar comigo algumas vezes no Esporte em Destaque, deu um depoimento hoje para o Globo Esporte, ele deu uma coletiva, né, depois que acabou a eleição. Quando ele falou do rebaixamento, o Vladimir Matos chorou, sabe? Completamente diferente daquela pasmaceira, daquela coisa vergonhosa que foi a declaração do Rueda gravada online ontem, né? Então você percebe que caras como os que estão aí, todos eles, eu já vi, ninguém me falou. Eu já vi o Marcelo Teixeira muito emocionado ao falar do Santos. Você percebe no Marinho, você percebe no Agostinho. Por isso que eu digo que
a nossa mudança em termos de visão esportiva, independentemente de quem ganhe, vai ser para melhor. Porque o Rueda se mostrou uma figura completamente desconectada da paixão do torcedor. Então, isso a gente vai ter com certeza com o próximo presidente. Alguém com uma visão de futebol melhor, alguém com uma visão de futebol mais decente, mais digna para o clube. Então, a gente está acompanhando aqui. Eu vou dar essas parciais para vocês que talvez não tenham visto ainda sobre as urnas que foram apuradas. Por exemplo, a urna 1. O Marcelo Teixeira ganhou com 102 votos. Né? O Agostinho teve 13, o Maruca teve 10, o Marino. Deixa eu só mudar um negócio de posição aqui para ficar mais fácil para eu poder trabalhar. Isso. O Marino teve. Oh, meu Deus do céu, onde é que eu tô? Tô aqui. O Marino teve 20. O Vladimir teve 14. Chapa 1, Agostinho. Chapa 2, Vladimir. Chapa 3, Marino. Chapa 4, Maruca. Chapa 5, Marcelo Teixeira. Aí, na chapa 2, o Marcelo Teixeira venceu com 102 votos. Na chapa 3, 104 votos para o Marcelo Teixeira. Na chapa 4, 98 votos para o Marcelo Teixeira. Na chapa 5, 129. Na 6, 124. Na 7, que foi a última que a gente recebeu aqui, 98. Marcelo Teixeira ganhou em todas as 7 urnas apuradas até o momento. No resultado parcial, ele lidera com 757 votos. No voto presencial em Santos, tá certo? Era de se esperar que o Rodrigo Marino tivesse o segundo lugar aqui também, 137 votos. O Agostinho, 72. O Vladimir Matos, com 62. O Maruca, com 53. Porque o Vladimir Matos também é uma pessoa aqui de Santos, né? Então, o Agostinho e o Maruca, que são de São Paulo, os outros três são aqui de Santos, né? Então, isso, de certa forma, expressa a questão de você ter um contato mais tete a tete com os candidatos, você ter uma participação mais próxima deles por aqui. Então, é natural que seja desta forma como está aqui registrado essa votação. O que vai mudar muito o cenário é o voto online. Repito, eu não sei quanto que o Maruca vai ter conseguido no online, quanto é que o Marcelo Teixeira vai beliscar no online, o Vladimir Matos, o Marino, que são os três aqui de Santos, mas no online a impressão que dá é que o Agostinho virá muito forte nesse momento de votação, né? A gente está aqui acompanhando direitinho para vocês. Eu estou aqui, inclusive, com a Santos TV. Eu não posso colocar a imagem da Santos TV aqui, pelo menos até segunda ordem não podia, por uma questão eleito, uma questão como é que fala? Para não tomar bandeirada do YouTube e tal. Então, eu tenho que deixar a imagem desse jeito. Assim que sair o resultado e tivermos uma palavra oficial do novo presidente do Santos, eu coloco aqui o áudio para a gente poder acompanhar. Enquanto isso, deixa eu registrar algumas mensagens aqui. Nós começamos a nossa live com a mensagem de um gremista, olha só. Seja qual for o Júlio, seja qual for o presidente, faça votos que o mesmo coloque o Santos na elite do Campeonato Brasileiro e resgate o prestígio dentro e fora do Brasil. Deus abençoe a todos os santistas. Pô, a quantidade de torcedores, fora os nossos rivais, né, mas de torcedores de outros clubes que estão compadecidos com a situação do Santos, é um negócio impressionante, né? O Matheus Varela está aqui. Boa noite, Alex e amigos do canal. O Fernando Lima, Teixeira de volta pelo jeito. O Daniel Melo, salve, Alex. Seja lá quem for o presidente, desejo ele boa sorte e na árdua tarefa de liderar a reconstrução do Santos Futebol Clube. O Carlos Ketri, olá, boa tarde. Você tem algum candidato de preferência? Eu gostei de algumas coisas, um pouquinho mais de alguns candidatos do que de outros, mas como eu já tinha explicado, eu não vou declinar publicamente aqui o que eu achei, porque eu acho que a situação no clube nos últimos tempos ficou muito, muito ácida, ficou muito perigosa, e até para manter uma isonomia, eu não conto nem sobre tortura, né?
a minha opção nesta eleição. Mas eu acredito, sinceramente, eu falo para vocês que mesmo que o candidato que eu votei não vença, eu tenho uma confiança de que os outros quatro, porque eu entrevistei os quatro, os cinco, né? Entrevistei os cinco, que esse candidato tem noção da realidade, tem o tamanho da missão que é fazer o Santos voltar para a primeira divisão, fazer um campeonato paulista digno. Aliás, eu tinha aqui algumas informações de bastidores. O Rodrigo Minervini, é isso? Diz que eu acho que o Maruca ganha na internet. Por exemplo, eu acho que eu já posso falar algumas coisas de bastidores aqui. Eu já tinha comentado com vocês que o Thiago Carpini era o nome de preferência de pelo menos dois candidatos do Santos. Um é o Rodrigo Marinho, o outro é o Ricardo Agostinho. Pelo que eu entendi hoje aí, o Agostinho parece que já disse que tem um acerto com ele, né, com o Thiago Carpini. Em relação ao Marcelo Teixeira, eu já ouvi duas coisas completamente distintas. Uma, que ele vai atrás do Vojvoda, que é o técnico dos sonhos dele. Aliás, na entrevista que ele me deu, ele citou o Vojvoda. O Marcelo Teixeira citou o Vojvoda. Principalmente porque o Abel não deve sair do Palmeiras e o Vojvoda era o plano A do Palmeiras caso o Abel fosse embora. Agora, como é que ele vai pagar o Vojvoda? Não sei. Sinceramente, não sei. Agora, há uma outra linha diametralmente oposta que fala em manutenção do Marcelo Fernandes e do Galo. O Galo até pode ser, mas do Marcelo Fernandes, eu não sei se seria uma boa, né? O Vladimir Matos, por exemplo, já falou que não fica ninguém da comissão técnica se ele for eleito. Não fica ninguém. Eu não consigo saber, por exemplo, qual é a ideia do futebol do Maruca, o que que ele pensa, qual é o nome, qual é o treinador, enfim. Então, assim, os nomes que a gente ouviu, além do Thiago Carpini, foi Vojvoda e permanência de Marcelo Fernandes. Qualquer outro nome diferente disso seria, para mim, uma grande surpresa neste exato momento, tá certo? Vamos ver se teve mais atualização aqui. Mais atualização, se saiu mais alguma urna. Saiu a urna 8, a 7 eu já tinha lido aqui para vocês, urna 8. Aliás, o Celso Jatene, presidente do Conselho, que quase entrou em vias de fato com membros de torcida organizada, falou que da urna, acho que da 7 para cima, para as pessoas com mais de 60 anos, ou seja, para os sócios mais idosos, porque havia um local separado para eles votarem, não no meio do ginásio, acho que foi no Salão de Mármore. Então, na urna 8, o Marcelo Teixeira teve 193 votos. O Agostinho, 10. O Maruca, 5. O Marino, 33. E o Vladimir, 22. Resultado parcial deste momento. Marcelo Teixeira, 950. Marino, 159. Vladimir, 82. Empatado com o Agostinho. Maruca, 58. Dentro da normalidade, isso aqui. Aliás, eu estou com os membros do canal aqui no WhatsApp, aqui ao lado. E tinha feito uma projeção de 1.100 votos. 1.100 votos para o Marcelo Teixeira em Santos, na votação online. Projeção de 1.100 votos para o Marcelo Teixeira na votação online, tá certo? Deixa eu colocar na roda aqui para participar do nosso bate-papo o Henrique Farinha, que atualizei aqui. Eu nem sabia se eu ia fazer esse nosso bate-papo aqui, viu, Henrique? Mas falei, vamos fazer, vamos lá. Dá uma incomodada nos campeões de audiência, humildemente aqui, né? Tomando a nossa aguinha e tal, né? Vamos dar uma incomodada no, nos campeões de audiência aí para a gente poder dar a nossa análise. E eu citei aqui já alguns fatos de bastidores, falei de nome de técnico. O Maurício Maruca, na entrevista, falou sobre um terreno que ele tem já negociado para fazer um CT, e não é, é um, é uma área em Santos, é uma área portuária. É um terreno enorme, um terreno gigantesco, e o Santos compraria ou adquiriria de alguma forma apenas uma parte. Ele me disse, inclusive, nos bastidores, que dependendo de quem ganhar, ele encaminha, se não for ele, encaminha a entrega dessa proposta de compra desse terreno na área portuária para o CT do Santos para outro candidato. Ele só disse que não entrega para um. Tem um lá que ele tem uma bronca monstruosa, não sei por quê. Mas, enfim. Tem muita coisa que nas próximas horas vai surgir aí. Henrique Farinha, como é que você viu este sábado de democracia no Santos com o coração ainda partido pela queda para a Série B na quarta-feira, Henrique? Tudo bem? Um abraço, boa noite para você.
Tudo bem, Alex. Boa noite para você, para quem nos assiste, quem está no chat. Claro que a gente teve aquele desgosto, eu colocaria assim, aquele desgosto, aquela decepção de ver o Santos ser rebaixado para a segunda divisão. Mas eu diria que hoje é o primeiro dia em que a gente tem de sair do luto de fato e botar a mão na massa. E botar a mão na massa significou para o sócio que tem que um direito a voto, exercer esse direito, seja nas urnas presenciais ou no online, né? O online e o presencial, pelo que a gente viu, vão ter uma representação de 80% de votos no pela internet e 20% presenciais. Isso mostra que essa votação do Marcelo Teixeira, que a minha projeção está indicando aqui agora, cerca de 1.250, 1.260 votos, É por isso que ele você é vai o ter. matemático, né? O economista, porque a minha deu 1.100. Está dando mais ou menos isso. Mas assim, está 1.250, 1.260, mas que seja. Pode ser um pouco menos, para ver com quanto que vai ter de abstenção depois. A gente tem que fazer essa. Esse somatório aí, mas os votos válidos ele está tendo cerca de 70% de 71% até agora, na soma das oito urnas, dos votos válidos, né? Isso projetando, ele vai ter cerca de 1.270 votos, 1.260. Só que a gente não sabe como vai ser no online, porque no online são 7.060 votos É contabilizados. muita coisa, né? É muita coisa. Então, isso pode mudar completamente o cenário. De qualquer forma, a gente já pode dizer que a chapa 5 do Marcelo Teixeira terá presença no Conselho Deliberativo. Isso não vai ter a menor dúvida. Então E é capaz de termos outra. teremos um legislativo mais Mais dividido. dividido. Mais dividido. E por isso mesmo, pelo legislativo mais dividido, por tudo que aconteceu nas últimas semanas, pelo fato de o Andrés Rueda, que teve 2 anos de austeridade e 1 ano de populismo, nesse ano de populismo ter posto tudo a perder, a ponto de chegarmos a dezembro sem dinheiro para pagar os salários, né? Ele deveria ter um ato de grandeza, a partir de amanhã, chamar as chapas com representatividade no Conselho. A chapa vencedora, em particular, tenta montar um gabinete de crise, tirar o time de campo sob o ponto de vista de gestão, ser o fornecedor de dados para esse comitê, e esse comitê de crise começar a trabalhar imediatamente, porque teremos 100 milhões aproximadamente a menos de receita em 2024. E o que precisa ser feito imediatamente? Temos de decidir que jogadores do elenco, que ativos, vamos chamar assim, né, de um ponto de vista mais num economês, né, que ativos são mais relevantes para serem negociados imediatamente. E aí eu cito Marcos Leonardo, Joaquim, Soteldo, Jean Lucas, temos o Morelos. Que não dá para manter um cara com 950 pau de salário na segunda divisão. O Henrique, deixa eu só atualizar a urna 9 aqui, Opa, que eu não tinha vamos lá. visto. É 160 para o Marcelo Teixeira na urna 9, 16 para o Agostinho, 18 para o Vladimir, 16 para o Rodrigo Marino, 6 para o Maruca. Parcial, 1.110 para o Marcelo Teixeira. 175 para Marino, 100 para Vladimir, 98 Agostinho, 64 para Maruca. De quantos É a votos no total? última total, o Marcelo Teixeira, por Não, enquanto. o total geral. A soma de votos, não, estou com as parciais por. Então passa para mim, deu 1.110 para o Marcelo Teixeira, mais. Eu vou te passar no WhatsApp aí, você que é bom de matemática. Eu tenho que pegar a calculadora, meu filho. Esse é É urna por isso que 9, né? Ainda tem urna por 10, isso que né? eu não construo prédio, amigo. Se eu construir Ainda esse tem prédio. urna 10, Aliás, né? você falou um negócio, enquanto você faz a conta, aí deixa eu falar um negócio. Nas últimas horas, o que surgiu de conversa de Soteldo aqui, ali, acolá, não me Sim. surpreende. Já deve ter sido autorizado, se bobear até naquela reunião, e depois até. Porque hoje é fácil, o presidente do Santos. O presidente rebaixado, né? Porque ele tem esse título.
Ele não é ex-presidente do Santos, ele é o presidente rebaixado. Deve ter mandado mensagem para os cinco e falado assim: ó, vocês me autorizam a colocar empresário já para tentar negociar o Soteldo, por exemplo? Eu não duvido, não estou dizendo, não estou dando informação, estou dizendo que eu não duvido. Porque de uma hora para outra, o Corinthians considerou contratar o Soteldo, porque o presidente eleito lá já tinha falado. Surgiu o André Hernan falando que o São Paulo rechaçou, ou seja, alguém já ofereceu para o São Paulo. E eu ouvi um papo também de que iam oferecer para o Flamengo, para pegar em troca uns 4, 5 jogadores. Então, não vão ser só os caras com fim de contrato que vão sair, não. E no dia 1º de janeiro. Vai ter jogador negociado. Eu não duvido que o Joaquim vá, que o Marcos Leonardo vá mesmo. Não duvido que o Soteldo saia, até Jean pela questão Lucas. do clima, o Jean Lucas e até o João Paulo. Eu não duvido que alguns jogadores que a torcida ache intocáveis hoje, que eles não saiam, o Henrique. Não, acho que você tem toda a razão. Só para dizer que o total de votos até agora apurados, 1.547. Tá? E o Marcelo Teixeira tem cerca de 71,5% dos votos apurados nas urnas. Eu esperava uma vantagem aproximadamente de 70%, 69%, 70%. Cara, o Henrique, acho que Adentro. a minha internet deve estar muito atualizada, desatualizada, porque já saiu a urna 10, e assim, eu estou vendo um post aqui do Lucas no 7, a urna 10 saiu faz 8 minutos. A urna 10 saiu. 160 para o Teixeira, 8 para o Maruca, 19 para o Marino, 10 para o Vladimir, 18 para o Agostinho. Tá. Cara, está muito atrasado aqui, não sei o Então que está vamos lá? acontecendo, não. Então vamos lá? Estão só vendo assim, só falar de novo quais são os votos? Mais 160 para o Marcelo Teixeira, É. 8 para o Maruca, 19 para o Marino, 10 para o Vladimir, 18 para o Agostinho. Urna É, ele. 10. Urna 10. Então terminou. Então ele tem 1.270 votos. Lembra que eu tinha te falado? Então terminou a votação presencial aqui, É. aparentemente. Temos um. Agora vai Vamos ver começar online. o online, né? Eu estou É. aqui com o áudio da Santos TV. Vou até deixar um pouquinho mais alto aqui. É. Nosso amigo Anderson está lá. Vamos ver aqui, ó. Atenção, vamos ouvir. O Jatene falando, ó. Total da chapa 2, 110 votos. Total da chapa 3, 194 votos. Total da chapa 4, 72 votos. Total da chapa 5, 1.270 votos. Brancos, 3. Nulos, 6. Agora nós vamos começar. Como? Total geral de votantes, 1.771. Tá dando para ouvir, Henrique? Calculação dos votos virtuais. Peço a atenção de vocês porque é rápido. O virtual é uma paulada só, né? Ó, aqui entrou a Natália aqui que está com o Anderson. Não tem muito o que falar, não tem urna, né? Pegar e divulgar, né, Henrique? Então, em questão de segundos, a gente vai saber o eleito, né? É, eles vão apurar, depois tem um acompanhamento da auditoria, né, que vai checar se está tudo certo, né, se certifique e tal. E aí, beleza. Deixa eu só enquanto isso, deixa eu pôr mais umas mensagens aqui. Eu ia prestigiar mais mensagem do pessoal aqui. Cadê? Cadê? Não, acho que eu já pulei aqui. Já deu errado aqui. Uma coisa deu ruim aqui nas minhas mensagens que eu estava colocando na tela aqui. Meu Deus do céu. Ah, aqui, ó, o Rodrigo Minervini. Acho que o Maruca ganha na internet. O João Vitor. Teixeira deve ter menos votos no online, mas essa vantagem do presencial já deu muita gordura. O Maurício Glosser, saindo esse Rueda já é um bom caminho, só esperava que saísse esse cara. Sem o Santos ser rebaixado. Infelizmente não deu, agora vamos torcer e seja quem ganhar, vamos apoiar. O Gabriel Alex, boa tarde. Não sou sócio, mas se fosse, votaria no Maruca pelas propostas da equipe. Na minha opinião, a volta do MT é um retrocesso enorme e não estamos mais em 2007. Daqui a pouco a gente ouve mais aí.
ler mais mensagens? Deixa eu ver aqui. Quem que está falando? Existe a exceção de são inseridas as credenciais. Olha lá. Vamos acompanhar esse áudio aqui, Henrique? Vamos. Que acho que aí dá para a gente acompanhar direitinho. Vão inserir uma chave lá da auditoria e tal? Isso, exatamente. É isso aí. Só que a auditoria existe uma chave privada. A porcentagem pode ser retornada ao painel agora dos candidatos. Na parte da direita do sistema, mais ao centro, do novo presidente do Santos selecionar a opção de apurar para que os votos comecem a ser escrutinados. Como que faz para votar? Se o torcedor comum, se ele pode votar? Sim, o torcedor comum pode votar. Que precisa? Precisa ser. Então é importante que você seja associado, por exemplo, para votar na seleção que foi associado com a Vamos lá ver o que, que eles vão dizer aqui. Acho que a gente vai, em questão de 5 minutos, saberemos, hein? Eu acho. É. Deve ser por isso, né? Isso. Sim. Tem um áudio por cima do outro aqui. Eu não sei se é da transmissão da Santos TV que está assim mesmo. Mas, enfim. Vamos ouvir. Eu acho que é o áudio da auditoria, mais o da, da Natália. Todos os votos foram apurados. Pode ser feito a partir de agora, que são o resultado. E é importante ressaltar que, uma vez que for feito a exposição desse resultado, vai ser conhecido a quantidade de votos que cada opção de voto recebeu na modalidade online. Se é isso aqui que eu estou vendo, já temos um resultado. Olha. Se puder ser feito um zoom. É, acho que o Marcelo Teixeira ganhou. Marcelo Teixeira eleito. Marcelo Teixeira eleito. E no eleito. Online. E no online também. De forma, assim, surpreendente. Avassaladora. Avassaladora. E o Maruca com muito mais votos do que o Agostinho. Avassaladora vitória do Marcelo Teixeira. Surpreendente. Só para a gente fazer uma soma agora, para ver se, tem, se vamos ter uma outra chapa no Conselho. Porque agora... Deixa eu olhar aqui. Aqui vamos agora. Ver que ele vai dar uma coletiva aqui, vamos ver se a gente pega a carona no áudio aqui. Aqui ó. Ele teve mais 3, 4, 9, 2, ele teve 4.762 votos. Ele teve mais votos que o Rueda na eleição passada. Bem o Rueda teve 3.936 na outra. Bem, agora vamos ver uma coisa aqui. Quantos votos teve o... Peraí, peraí, acho que ele estava falando. Peraí. Oi, vamos lá. Ou não? Está aqui, eu estou vendo o Chiquinho Lopes já dando um abraço quantos aqui no Marcelo Teixeira. O Maruca no presencial, você lembra? Eu já vamos descobrir aqui que eu estou abrindo aqui, o Henrique. Tá bom. Vamos tentar aqui, né? Porque a minha internet hoje está igual a carroça velha, né? Vou te falar. Desculpa a confusão aí, gente, mas é que ao vivo é sempre assim, né? Que coisa, Brasil. Vamos lá. Mas nem... a minha internet está uma carroça. Ou é o Twitter, alguma coisa está zoada aqui. Vai ter o conselho inteiro, hein? Pelo visto. Vai ter o conselho todo? Vai ter o conselho. Olha lá, vamos ouvir, presidente Marcelo Teixeira ali. Está pedindo para organizar aqui a coletiva. Permaneço à disposição também. Agora o cara pode ir para casa lá, o nosso amigo. Ah, está aqui, ó. Chegou o online. Temos aqui o número online. Chapa 5. Chapa 5 teve 3.492 no online. O Agostinho, 895 votos. O Maruca, foi o que você falou, Henrique, 1.306. 1.306. O Marino, 879 e o Vladimir, 452.
Resultado final total. Resultado parcial não, resultado total. Bom, enfim, o Marcelo Teixeira está eleito. Para ver agora o conselho, eu acho que ele tem um conselho inteiro agora. Porque precisa ter 20% para ter. Eu estou vendo aqui na Santos TV o Marino abraçando, cumprimentando o Marcelo Teixeira. Ele está organizando aqui a coletiva. Nós vamos ouvir aqui um trechinho, se for possível. Vamos ver se vai dar aqui direitinho. Espera aí. Olha, vou te falar, eu esperava. Até, você viu que eu te mandei, né, Henrique, uma pesquisa que eu recebi, e eu imaginava pau a pau, assim, o Agostinho com o Marcelo Teixeira. Eu esperava o crescimento do Maruca, mas para você ver como eu não entendo nada desse negócio de eleição. Né? Eu não entendo bolhufas desse negócio. Enfim, eu não entendo nada desse negócio de eleição. Daqui a pouco a gente vai analisar, talvez aqui, ter uma visão de tentar entender o porquê o associado votou no Marcelo Teixeira. Estou tentando pegar uma carona na coletiva aqui, que vai rolar daqui a pouco. O presidente Marcelo Teixeira vai se pronunciar oficialmente. Estamos ouvindo aqui a Santos TV. Presidente do Santos Futebol Clube. Vai organizar uma coletiva ali e tal. Terceira vez na história, Marcelo Teixeira eleito presidente do Futebol Clube. Nós vamos ouvir as primeiras palavras. Vamos lá, vamos ouvir. Está pedindo o vice lá, o Fernando Bonavides. A confusão na coletiva, normal, né? Acontece. Sim, normal. A gente já vai analisar o cenário. Fiquem conosco aqui, nós vamos analisar o cenário. Aliás, parabéns para a rapaziada da Santos TV pelo trabalho, o ano todo, a gestão inteira. Parabéns ao Felipe Camargo do De Olho no Peixe pelo trabalho que fez hoje. Acompanho o dia inteiro pelo Felipe Camargo, pelo De Olho no Peixe. Daqui a pouco a gente vai ter, portanto, aí a palavra do presidente eleito do Santos. E vamos entender também, né, tentar traçar aqui uma análise do comportamento do associado. Eu tenho uma tese do porquê o Marcelo Teixeira foi eleito. Apesar da disputadíssima campanha que houve, né, com o Agostinho, com o Marino, que eram já participantes da campanha anterior, com duas opções que se apresentaram como novidades, o Vladimir Matos e também o Maurício Maruca. Né, muita gente fala do Vladimir para a próxima gestão. Aliás, o Vladimir disse que se ele for convocado a trabalhar pelo Santos, ele aceita, ou seja, aceitaria trabalhar na gestão do Marcelo Teixeira. Vamos ver, vamos ouvir. Está dando para ouvir, Henrique? Da democracia, onde não é tão propício, porque não estamos tão felizes com este ano, mas, de qualquer maneira, as urnas são soberanas e os votos muito expressivos demonstram a confiança no nosso trabalho e no nosso projeto. E, diante disso, terminadas as eleições, nós queremos que o Santos seja único, que todos estejam unidos para que nós estejamos trabalhando a partir de janeiro de 2024, para que nós tenhamos a chance e a oportunidade de recolocar o Santos no seu devido patamar. Obrigada. Aí ouvimos as palavras do presidente Marcelo Teixeira, reeleito presidente. Assim, vamos ver se ela vai, se vão captar mais alguma coisa, ou se a gente pega umas aspas depois. Estamos, presidente. Pode falar. Atenção. Comissões de transição. Essas comissões avaliarão todos os assuntos e departamentos do clube. Esperamos que haja um processo transparente da atual diretoria para que nós possamos agir em conjunto de uma forma rápida, competente, para nós ganharmos tempo.
Nós precisamos de tomar decisões, atitudes, para que o Santos tenha a oportunidade de entrar numa temporada difícil e condições de que essas decisões adotadas sejam rapidamente feitas. E ele tem 100% do conselho mesmo. Do conselho tem mesmo? 100%. É. Ninguém. Não sei se isso é bom ou se é ruim, né, Henrique? Não sei que, não se é sei bom ou se é ruim. Com o Rueda foi ruim, né? Foi ruim. Primeiro, nós vamos apurar todos os fatos. Nós vamos ter conhecimento dos números, dos documentos, dos contratos, das validades dos documentos, para que aí sim nós tenhamos a oportunidade de adotar as medidas. Sem ter conhecimento desses números, nós não poderemos fazer nenhum tipo de decisão. Mas nós estamos preparados para que todo o processo seja feito e o Santos, principalmente na área do futebol, tenha condições de tomar as atitudes e essas atitudes se revertam em benefício já para o Campeonato Paulista e já para o Campeonato Brasileiro da Série B. Tá difícil de ouvir a pergunta. Reconstruir o Santos e reconduzir o Santos ao seu devido lugar e ao patamar de vanguarda, ao patamar de um clube vencedor, com a marca que o Santos possui muito forte a nível nacional e a nível mundial. É dentro dessa maneira que nós queremos saber o triênio 2024-2026. Henrique, vamos fazer o seguinte, daqui a pouco vai ter aspas aí do Marcelo Teixeira para a gente repercutir, mas vamos prestigiar quem está com a gente na live para tentar trazer uma abordagem diferente desse cenário. Eu vou falar o que eu penso e aí você pode completar e depois a gente vai falar sobre mais algumas coisas aqui. Vamos lá. Por que eu acho que o Marcelo Teixeira foi eleito e eu desconfiava que ele não fosse. Eu desconfiava que, como eu disse, eu fiquei surpreso com a vitória dele. Do jeito que foi, acachapante, eu imaginava que no online nós tivéssemos... Eu imaginei até que o Maruca pudesse dividir voto com o Agostinho, como aconteceu. Mas imaginava que o Marcelo Teixeira, se ganhasse, ganharia por pouco, se perdesse, perderia por pouco. Agora, o que eu tiro dessa eleição da forma como foi? O Santista ele ficou muito preocupado com o que aconteceu nos últimos anos. Ele viu os quatro outros candidatos com propostas, algumas ousadas, que são corretas, ao meu ver, são propostas que a gente tem que olhar para frente, mas o torcedor do Santos está tão machucado, que ele preferiu ir no, assim, na boa, ele preferiu não arriscar. Porque ele arriscou com o Pérez, ele arriscou com o Rueda. Eu tenho quase que certeza que nem o Agostinho, nem o Maruca, nem o Vladimir, nem o Marino seriam presidentes com o nível do Rueda ou do Pérez. Jamais. Duvido que eles tivessem uma postura tão ruim, tão incompetente como os antecessores tiveram. Mas essa dúvida fica na cabeça do torcedor. Ele pensa, quem é que garante que esse candidato que está se vendendo de uma forma tão dinâmica, tão cheio de ideias, porque quem que garante que ele não vai fazer igual o Rueda fez? Então, eu acho que foi um voto de segurança, um voto conservador e um voto de medo, de preocupação com o futuro. Né? Só essa explicação que cabe, fora o fato de que o Marcelo Teixeira tem um grupo muito forte que vota nele sempre e tem ao seu lado o fato de ter conquistado títulos, né, pelo Santos quando foi presidente. E eu não sei até que ponto essa última
cartada que ele deu de fazer um vídeo ao lado do Neymar e do pai do Neymar, se isso influenciou de alguma forma. Porque ele deu entrevista, inclusive. Os candidatos usaram as armas que podiam. O Agostinho, por exemplo, falou que ia acertar com o Felipe Anderson e com o Alexandre no meio do ano, né? O Marcelo Teixeira lançou essa de que ele fez uma reunião, e fez, porque aparentemente ele foi lá e tal, né? E pediu para o Neymar renovar só por 2 anos, que aí ele traria o Neymar de volta 1 ano antes da Copa, no meio de 2025, o Neymar voltaria e aí iria para a Copa, inauguraria novo estádio. E a gente sabe que esse tipo de coisa cola. Talvez não cole no associado como um todo, mas no torcedor cola. Enfim, é uma análise simplista ainda que eu estou fazendo aqui, muito subjetiva, muito básica. Talvez eu pense em algumas outras coisas mais adiante, mas enfim, queria ouvi-lo a respeito deste resultado que leva Marcelo Teixeira para o seu terceiro mandato à frente do Santos, Henrique. Bem, leva-o para o terceiro mandato com um poder que ele nunca teve nos outros mandatos, né? Quer dizer, não é terceiro mandato, é que na verdade é terceiro período, né? Porque na verdade Sim, terceira eleição que ele ganha, né? ele teve eleição em 2000, né? 2000, 2000 e 2003, 2006, Sim, 2009, é verdade. né? Ele foi reeleito naquele período de 9 anos, né? 2003, então foi. Então vamos lá, ele foi 92, 2000, 2003, 2006 e agora é o quinto mandato dele. Sim. Quinto mandato dele. Só que com um poder que ele nunca teve, que é um conselho que ele vai controlar, né? A grande questão é: a gente sabe que quando você tem um conselho, quando você tem um legislativo todo sob seu poder, é sempre complicado, né? Porque isso, pelo menos no início de gestão, enquanto está tudo lindo e maravilhoso, você tende a passar o trator, né? E também a gente sabe que a capacidade de crítica de um conselho que é totalmente eleito junto de um presidente faz ter essa questão de não haver um contraponto. Acho que esse é um ponto que ficou claro na gestão do Rueda. Embora no final, diria que neste ano ele perdeu grande parte desse conselho que ele tinha ao lado dele, né? Pela forma dele se relacionar, dele não ouvir ninguém, dele ser muito orgulhoso, vaidoso e tudo, e que foi o processo que nos levou para a Série B na quarta-feira. Vamos ver como é que vai ser essa equipe que vai gerir junto com o Marcelo Teixeira, né? Os indicadores são de que ele vai trazer pessoas que ele confia, pessoas, a grande maioria que já estiveram com ele, Aliás, né? Henrique, desculpa interromper, o Galo já deve estar começando a trabalhar agora, né? Exatamente, Nesse exatamente, exato momento, o Galo já deve estar. exatamente. Não tem. Imagino que ele vai ser o homem forte do futebol, vai continuar, né? Imagino também. Então, assim, acho que isso tem algumas implicações. A gente sabe que o Marcelo Teixeira hoje é um presidente que tem um ponto de vista sobre o que o clube precisa fazer mais conservador, né? Tem também, acho que diante disso eu concordo com você. Acho que foi um voto tipicamente conservador do eleitorado do Santos, amedrontado com o futuro do próximo do clube, preferiu votar em alguém que já conhecia do que tentar alguma coisa nova, né? Do que correr o risco que na cabeça dessas pessoas o Rueda trouxe à tona, né? E aí, claro, que a gente tem uma votação no online que efetivamente foi surpreendente, porque todas as pesquisas indicavam que a rejeição ao Marcelo Teixeira no online era alta, né? E mesmo assim, ele teve praticamente 50% dos votos no online, o que é muita coisa. O que é muita coisa. Então, o fato é que ele chega, vamos dizer assim, ungido pelos sócios, porque teve mais de 50% de votos dos sócios com esse direito, né? E agora é o momento, então, ele tem gente já na gestão que foi indicada por ele, que você mencionou aí, que foi o Galo, né? E a gente já sabe algumas coisas, que em primeiro lugar, a tendência é vir uma indicação conservadora de treinador para 2024, né? Lembrando que o favorito do É Galo sempre foi. que acho que você não ouviu o negócio que eu falei no comecinho aqui. Me disseram, me falaram que assim,
E isso porque ele citou na entrevista que me deu, que ele gosta do Vojvoda. Aliás, vou até falar um negócio aqui pior do que me falaram. Nem que ele bancasse do bolso o Vojvoda no Santos, foi o que me disseram. Pode ser? Assim, eu não sei. Essa é uma outra coisa, hein? Essa é uma outra coisa. Muitos torcedores têm a ilusão de que ele vai botar dinheiro do bolso. Então, por essas e outras que eu fiquei quieto na campanha e usei da isonomia. Porque o que eu recebi de mensagem, eu achei sacanagem, sabe? Pô, fulano de tal, negócio de carro. Fulano de tal deve para não sei quem. Fulano de tal, imposto de renda. Fulano de tal, empresário. Fulano de tal, mora com a mãe. Fulano de tal, apenhorou não sei o quê. Porra, isso não adianta nada, gente. Sabe, não adianta nada. Não adianta nada. Isso não ia resolver a vida de ninguém. Agora, esses negócios relacionados a jogador e técnico, foi o único nome diferente que eu escutei. Mas ele falou, ele citou Caixinha e citou o Vojvoda na entrevista que ele me deu. Né? Como nos bastidores, o Agostinho não citou, mas o Marino citou o Thiago Carpini. Né? E depois a gente soube que o Agostinho também queria o Thiago Carpini. Do Vladimir e do Maruca, ninguém arrancou nada a respeito de técnico ou de jogador. Eu vou te falar, do mesmo jeito que foi uma surpresa o Santos ter essa votação expressiva, o Marcelo Teixeira ter essa votação do Santista no online, eu acho que se ele fizer um movimento desse tipo de não manter o Marcelo Fernandes, que seria mais cômodo, mais natural, eu acho que ele vai conversar com ele, usar aquela lábia dele lá, para ver se ele fica de volta a ser auxiliar técnico. Mas seria uma grande surpresa, seria um movimento assim daqueles para você ficar... Se ele trouxer um treinador desse nível, entendeu? Eu acho difícil, mas falaram dessa coisa, então eu digo com toda tranquilidade para não enganar as pessoas. Né? A gente não deve iludir as pessoas. Muito se fala, mas tem situação que talvez não caminhe, então vamos tratar com muita tranquilidade isso. Pode prosseguir, Henrique. E eu acho que exatamente. Então, esse é um ponto importante, quer dizer, foi um voto conservador, pelo que já se conhecia dele e procurando não se arriscar em algo diferente ou que projetasse uma coisa que o eleitor não tivesse a certeza de que fosse a melhor escolha, por ser um voto inusitado, por ser alguém que não estava tão presente na política do clube, ou tá, mas não ter tido função executiva. Então foi um voto tipicamente conservador, também esperando que ele ponha dinheiro em cima, né? Porque essa é a história que todo mundo tem medo, que muitos têm medo, que é, quem é o investidor? Bom, se não tem investidor, mas o Marcelo Teixeira pode ser um deles. Eu acho que ele não vai botar dinheiro assim, não, mas enfim. Até porque nem pode, né? E nem pode. Nem pode também. É. Não é assim que funciona. A gente sabe que o dinheiro entrou via funding, né? Tem a história do funding também, que a gente precisa ver como é que vai aparecer agora, porque agora essas coisas vão começar a aparecer. E o que eu sei é que o Rueda é o avalista de grande parte do fund. Por isso que ele pegou o dinheiro do empréstimo dele de volta, porque ele ainda está lá no funding, tá? Só para deixar claro. Ó, deixa eu dizer aqui que dos candidatos, pelo que eu vi até agora, o Vladimir Matos se manifestou já. Parabenizar o agora eleito Marcelo Teixeira pela vitória, um desafio monstruoso pela frente, que ele tem a sabedoria para conduzir o clube pelos próximos 3 anos. A partir de agora, somos todos Santos Futebol Clube. Deixa eu ver o Agostinho, porque ele é bem ativo aqui nas redes sociais. Deixa eu ver se ele postou alguma coisa já. Não postou nada aqui, eu estou vendo no Twitter, talvez tenha postado em algum outro lugar. Enfim, eu acho que assim, foi a derrota, ele ficar em terceiro foi algo que provavelmente ele não esperava. Estou vendo aqui o Diogo Couto em nome do Maruca. Agradeço a todos pelo carinho nessa loucura de eleição, foi uma jornada bacana onde procuramos mostrar profissionalismo e propostas. Infelizmente os sócios do Santos escolheram outro caminho e cabe a nós aceitar e torcer para que dê certo. O Santos é grande demais, precisa de mais, e o desafio do presidente eleito será gigantesco. Você vê aqui no Diogo Couto já uma ponta de decepção, do Vladimir Matos um pouquinho menos de... não é decepção, né? Lógico, mas palavras em tons aí diferentes. Olha só, isso aqui é interessante, essa campanha começou, eu vi essa campanha no Twitter e estou vendo o Lucas Mussetti escrevendo aqui: Marcelo Teixeira anunciou que o Santos não usará a camisa 10 de Pelé enquanto estiver na Série B.
O que você acha disso, Henrique Farinha? Eu acho que ele, assim, não foi uma ideia que surgiu dele, tá? Essa é não, eu sei, porque alguém me mandou mensagem sobre isso no Twitter já faz uns 2, 3 dias que o pessoal está falando sobre isso, né? A ideia é fazer uma campanha em cima. Acho uma ideia interessante, quer dizer, acho uma ideia assim, se for algo que envolva marketing, mas não por simplesmente vou tirar essa camisa desse cenário. O fato é, a camisa 10 do Santos é um número que pertence ao Santos. Ah, ela foi usada pelo Pelé. Foi. É fato. Agora, deixar só a camisa 10 de fora, sem que haja toda uma campanha, toda uma mística, toda uma razão para mostrar, olha, para ela voltar, precisa ter merecimento, acho que pode ser uma coisa interessante até. Pode ser uma campanha interessante. O fato é, teremos provavelmente um treinador brasileiro, embora ele goste do Vojvoda, eu acho difícil que o Vojvoda venha, porque o Vojvoda vai largar um clube que está na Série A, que está em competição sul-americana, para ir para estar na Copa do Brasil, para ir para a Série B, sem competição sul-americana e sem nada. Você acha que o Agostinho ou o Marino entregariam o Carpini para o Marcelo Teixeira? Entregaria jeito de falar, né? Tipo, nós já temos negociado esse cara aqui. Você não quer falar com ele? Será que ele toparia? Eu acho que tudo vai depender, já que ele venceu e o Galo aparentemente fica, né? E aí a gente vai ver uma volta de ex-atletas do Santos, que a gente precisa ver até que ponto isso vai ser bom. O Léo volta, o Rodrigão volta. Com o Marino, quem seria o cara do vestiário? Seria o Ricardo Oliveira, ele me falou. Sim. Seria o Ricardo Oliveira o cara dele do vestiário. É, então, agora vai ser o Léo. É, vamos ver até que ponto isso vai funcionar, né? Até que ponto Galo e Léo vão se dar bem, eles não jogaram juntos, né? Mas o Galo como superior, né? Ele era o assistente técnico do Luxemburgo quando o Léo era lateral, em 2004. Em 2005 não tiveram juntos? Em 2005 ele também pegou um pedacinho porque ele foi treinador, né? Quando o Luxemburgo foi para o Real Madrid. Sim. Mas aí o Léo foi vendido para o Benfica. Né? O Henrique, talvez entre um dos pontos em que o torcedor confiou no Marcelo Teixeira. O fato dele saber lidar com política, bastidores, crises, pessoas e tal, que ninguém sabe se os outros iam ter condição de fazer. Né? E aí é colocar cada um no seu devido lugar. Galo, executivo de futebol, quem trata de negociação, quem dá a última palavra. Léo, o cara para fazer aquilo que a gente imaginava que o Edu Dracena fosse fazer. Bastidor, dia a dia, sabe? Talvez isso. Porque, por exemplo, imagina o Galo tendo que viajar com a delegação para todos os jogos. Ainda mais que o Santos vai jogar a Série B, vai para um monte de lugar distante. Né? O Galo talvez tenha que ficar resolvendo outras coisas. Do dia a dia do CT, questão administrativa, negociações... E tem que ter alguém para estar lá junto com os jogadores. Claro que hoje em dia é tudo muito mais fácil porque você tem a tecnologia. Mas talvez seja isso. Vamos ver qual vai ser o organograma que ele vai apresentar depois para o futebol. Né? Vou tentar colocar aqui mais mensagens. O X-Maker, se o Teixeira ganhar, estaremos rebaixados no Paulista. Está com a camisa do Goku aí. Faz uma Genkidama, amigo, para isso não acontecer. Muita gente brava. Pô, não sou de Santos, mas esses sócios que moram na Baixada não sabem quem é o Marcelo Teixeira. Mas não foi só os sócios da Baixada que votaram. Pois é, o voto online. Metade que... do online, cara. É. Não, mas isso aqui foi antes do resultado, né? Ah, o Daniel sim. F., que é membro do canal, mandou um superchat de R$5. Do jeito que está, agora acho que se o MT tiver cerca de 35% do online, ele ganha. Mas acredito que será apertado. Então, desculpa ter colocado a mensagem antiga, mas eu também tinha essa percepção, né? Também tinha essa percepção. Ó, o Anderson Borges, eu vou tentar aqui, né? Boa tarde, na minha opinião, o MT não deveria voltar. Se quisermos que o Santos volte a ser grande, não devemos voltar ao passado. Mas voltou, né? O pastor João e o Nilson Jesus Caetano. Parabéns pelo seu trabalho e sua transparência. Excelente profissional, muito obrigado. Tem gente que não gosta, né? Teve palmeirense que apareceu aqui. Né? E a gente teve que tirar, porque o cara estava já enchendo a nossa paciência e tal, enfim.
Aliás, nesse momento também vai aparecer um monte de gente. Aliás, eu estou preparado para a saraivada de críticas que vão aparecer, né, nos próximos dias, porque essa hora está um muro das lamentações de gente que perdeu a chance de arrumar um emprego no Santos. Olha, eu ia falar puta, isso. O cara já não está comprando nem a pizza. Hoje à noite já deve estar trocando a pizza por um pão com mortadela, rapaz. Porque sim, já estava contando com o ovo que ia sentar no dia 1º de janeiro, no quinto dia útil de fevereiro, já ia botar 15 mil no bolso, já não vai botar mais. Então, esses aí... Olha... Tem um pseudo caçador aí que estava esperando uma vaguinha aí na Santos TV. Ele vai ter problemas, eu diria. É, pois é. Enfim... Né? Cada um, né? Eu acho assim, quem faz as coisas de forma, na nossa profissão, na nossa área, quem é ético, quem é correto, quem não perde tempo falando dos outros, quem é certo, pode ter uma puta audiência, pode ter uma enorme audiência. Até, meu filho, Tiririca foi eleito deputado federal. Esse negócio de ter uma audiência monstruosa não quer dizer nada, né? Mas, assim... o tempo é o senhor da razão. A que se faz é que se paga. Lei de ação e reação. Tudo que você faz de ruim para os outros volta para você. Né? E de uns meses para cá isso aconteceu muito. Então, tem gente hoje que está tristezinha porque está pagando por ter sido ruim, por ter sido gente ruim. Tá? Atacando gente que é honesta, decente e digna, trabalhadora e que não faz sacanagem, que não faz maracutaia. Então, não venha me colocar na régua de uns e outros aí não. Tá bom? É isso. Vamos em frente. O que mais aqui? O Márcio Rammenhuk. Marcelo Teixeira não era aquele que loteava a base? Então, ele loteou a base, ele deu percentuais de jogadores lá para o Grupo Diz na época. Mas a defesa dele foi que ele ia pegar os 80% dele e vender pelo valor que ele quisesse. Isso acabou virando algo comum depois. É. Né? Infelizmente, outros presidentes fizeram a mesma coisa depois. Isso aí. Enfim. O que mais aqui? Vamos lá. Assim, a gente não pode dizer, acho que é uma coisa que é muito importante a gente colocar aqui, a gente pode discordar de muitas decisões do Marcelo Teixeira como gestor. O que a gente não pode dizer de maneira alguma é que ele foi desonesto. Isso não há como dizer. Tá? A gente pode dizer essa questão da venda de percentuais para a Diz, a gente pode falar do que aconteceu em 2008 e 2009, que o Santos brigou 2 anos seguidos contra o rebaixamento no Brasileiro. Né? A gente pode falar de várias outras coisas, né? De decisões de falta de pagamentos que se estenderam até hoje, a gente pode falar. Mas não se pode dizer... E a gente pode falar da não aprovação das contas de 2009, mas onde aparentemente não há nenhuma questão de desvios, né? Houve má gestão. Então a gente pode falar disso, mas não se pode dizer, ele foi desonesto, isso não dá para dizer. Tá? Isso não há nenhuma prova e a gente tem que manter as nossas críticas ou elogios ou o que for, exatamente da mesma forma foram com outra gestão. Não há prova nenhuma de má condução. Vamos elogiar, vamos criticar o que for bom ou o que for ruim. É isso. Ô Henrique, e aquela história das contas reprovadas dele? Que isso poderia ter evitado a participação dele na campanha. Eu não tenho entendimento jurídico dessas coisas, mas as contas dele foram reprovadas, isso é fato. Foram reprovadas. Aí depois daquilo houve uma mudança no estatuto e há uma interpretação jurídica de que a impossibilidade dele participar teria caráter retroativo, ou seja, ele talvez não pudesse ter participado da eleição. Qual é o teu entendimento disso? A minha interpretação, sob ponto de vista jurídico, eu não sou jurista, mas eu tenho alguma experiência em termos de contratos, né? Já que fui executivo, diretor estatutário de grupos aí, então posso dizer o seguinte, no meu entendimento dos advogados com quem eu falei, não há como ter efeito retroativo, né? Então isso eu acho que realmente não vai colar. Com relação aos aspectos que estão lá na reprovação,
são aspectos que são muito questionáveis sob o ponto de vista de formação de provas, né? Então, acho que isso vai ter uma discussão ainda para correr, né? O que eu mais temo, né, agora nesses próximos meses, é como é que vai se formar essa gestão sob o ponto de vista de que a gente precisa imediatamente gerar recursos com vendas de jogadores, com antecipações de receitas, como eu mencionei aqui, da Brax, por exemplo, né, das placas, tem 73 milhões ainda para receber de contrato, tem cota do Paulista ainda para receber, não só de TV, mas também de participação. Mas é pouquinho, né? Não, tem 10 milhões ainda de TV, e tem mais o valor por participação, que não é tão pequeno assim, não, que eu preciso checar, tá? E tem também... tem também a formação do elenco. Como é que vem o treinador? Como é que vai ser formado esse elenco? Quais vão ser as premissas? Quem vai ficar? Quem vai sair? Então, isso tudo vai dar... Eu não quero ser crítico por antecipação de quem quer que seja. Eu quero ver. Eu quero ter fatos, ter decisões para dizer isso eu concordo, isso eu não concordo. Né? Então, acho que a gente não deve criticar por antecipação. Acho que é esse eu vou falar um negócio aqui, porque, assim, eu gosto muito da minha liberdade de expressão. Eu sei que o Marcelo Teixeira tem, ao lado dele, muita gente que vai trabalhar a contra-informação. Aliás, ele é assim, e havia um outro candidato que já estava trabalhando contra a informação durante a campanha e que ia potencializar isso enormemente se fosse eleito. Mas o Marcelo Teixeira, ele tem um conglomerado de comunicação. Ele trouxe para a equipe dele de assessoria de imprensa, para a campanha, o Márcio Calves, que foi editor-chefe da Tribuna há muito tempo. E o Márcio é um cara muito experiente, um cara muito rígido, é um cara que nunca trabalhou num clube de futebol, mas vai tentar implementar o jeito dele trabalhar, né? Repito, é um cara muito rígido. Mas não é só o Márcio Calves e talvez uma outra pessoa, talvez alguém da atual equipe continue na comunicação. Mas vai ser aquele negócio, porque o Marcelo Teixeira tem muitos assessores. Muita gente falava sobre isso. O problema do Marcelo Teixeira são os chupins e o entorno dele, né? E esse pessoal vai ficar num patrulhamento sobre o que for falado a respeito da gestão enorme. Claro. Se preparem, eu estou preparado para isso. Eu estava preparado para outro cenário, que era com outro candidato que tinha uma equipe pronta para patrulhar o trabalho de quem é sério, né? Esses que perderam o emprego. Mas com o Marcelo Teixeira talvez não aconteça de uma forma tão radical, mas vai acontecer. Vai acontecer, né? Vão dizer, fulano deve ter votado no Beltrano, por isso que eu não digo em quem eu votei. Né? Vai votar em Beltrano, não sei o quê, blá, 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 blá. Ele, no passado, tinha dificuldade de lidar com críticas. Eu ouvi de um ex-adversário dele, político, que, assistindo as entrevistas dele agora, achou o Marcelo Teixeira mais ponderado, mais amadurecido. Né? Mas, mesmo assim, a campanha dele fez um negócio que eu entendi... que se eu tivesse no lugar dele, talvez eu fizesse a mesma coisa, que foi negar o plano B de fazer a Vila Belmiro por conta própria. Ele negou, chamou de fake news, mas não é. Ninguém pode ser ingênuo a ponto de achar que você vai levar os principais construtores de Santos para uma reunião com o Rueda só para dizer, olha, cuidado com o preço do cimento. Olha, cuidado com o preço do aço. Pô, veja onde você vai comprar os verdadeiros. Cuidado, hein? Tem que contratar um espião de obra formado lá no Senac, não sei o quê. Não é isso, gente. É óbvio que não é isso. Isso foi um recado para a W Torre. Um recado para... Ou vocês fazem um negócio logo, agilizam, resolvem e começam... Ou eu tenho o plano B. Ele não entrou em detalhes, mas está lá gravado na entrevista pelo presidente. O senhor tem plano B? Ele falou, tenho plano B. O plano B é fazer um pool de empresários da construção civil da Baixada Santista para fazer o estádio. Se vai ser bom, eu não sei. Se vão manter o projeto do Luiz Volpato, né? Porque o Atlético fez e está cheio de ponto cego. Se mantiver o projeto original, beleza. Agora a pergunta seria, qual é a contrapartida? Se você der, por exemplo, para um grupo, para uma construtora, uma arquibancada, para outra arquibancada, para outra um camarote, para outra não sei o quê, para outro estacionamento.
que aí, que quando vão ganhar? Os pontos, está tudo assim. Que esses caras vão ganhar com isso? Então, assim, eu entendo que ele tenha dito isso na campanha. Se eu sou assessor de imprensa dele, eu faria a mesma coisa. Faria a mesma coisa. Mas eu não retiro uma vírgula do que eu disse. Inclusive, a informação veio de mais de uma pessoa que apoiou o Marcelo Teixeira. A meta é a W Torre, mas o plano B é fazer o estádio por conta própria com os construtores da Baixada Santista. Que fique claro, para aqueles que acham, usando a expressão cretina de passar pano, que eu vou passar pano para a gestão, não vou. Mas não posso ser incoerente, porque disse no vídeo que gravei hoje mais cedo que qualquer que fosse o presidente eleito, o cara precisa de um tempo, porque ninguém pegou o Santos na segunda divisão na história e com 600 milhões de dívida. Ninguém pegou. E sem ganhar um título desde 2016. Eu disse antes e estou repetindo agora. Quem fizer, quem for oposição, não o torcedor que está se manifestando no chat aqui, e muitos não gostam do Marcelo Teixeira, eu entendo por quê. Mas se grupinhos começarem no primeiro dia, já desceu o cacete na gestão, é porque você já sabe que o cara já está vislumbrando 26, né? Claro, você sabe muito bem disso, né, Henrique? Aliás, teve grupinhos, né? Inclusive de um dos candidatos aí, que fez exatamente isso, né? Que fizeram exatamente isso, que ficaram detonando a gestão desde o começo. Não é porque eles discordavam da gestão, estavam plantando 2023. Óbvio. Né? Ah, aí tem aquela história dos os conselheiros que não pediram a renúncia do Rueda. Esses caras são canalhas. Gente, vamos começar da seguinte forma. Ninguém pode forçar a renúncia de quem quer que seja. Se você não quiser renunciar, tem que arrumar um motivo legal para tirar. Se não tem motivo legal, você não pode enfiar uma arma na cabeça do cara e dizer assim, você tem que renunciar, senão você vai morrer. Não é assim. Então, a maioria dos conselheiros viu que não dava para tirar o Rueda naquela ocasião. Não tinha base jurídica para isso. Não tinha base jurídica. Aí os 42 que se dizem heróis, na verdade, estavam abanando os respectivos rabinhos para as chapas que eles sabiam que estavam sendo construídas. Entendeu? E aí tem gente, não, vamos apoiar esses caras, esses são heróis, o resto do conselho que não é assim que funciona a política, gente. Aliás, ô Henrique, veja só. Não é assim. Veja só, todos os candidatos apresentaram suas propostas. Todos fizeram muita mídia, rádio, televisão, internet, canal do YouTube, página do Instagram, página do Facebook, rádio com latinha de com barbante na ponta, os caras fizeram tudo. Não é possível alguém dizer que não sabia como o candidato pensava e como ele se comportava. Eu achei que essas pequenas denúncias que levantaram, print do passado do cara, fazendo piada, não sei o quê, e de outro negócio da justiça, blá, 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 isso aí não interferiu em nada. Não interferiu em nada. A gente não pode achar que a opinião de 200 e tantos, sei lá quantos conselheiros são, que do conselho e mais das bolhas da internet, que elas expressam a vontade do torcedor. Sim. Não expressam. Não expressam. Ficou claro não só na eleição do Marcelo Teixeira, mas também com a votação do Maruca, que foi o nome mais surpreendente a entrar. E eu falei isso para ele. Falei, eu nunca ouvi falar no nome do senhor. Estou lhe conhecendo hoje. E quando falaram, Maurício Maruca, candidato a presidente do Santos, falei, quem? Quem é esse sujeito? Não sei. Aí eu fui descobrir que é o pai do Rod, que é um cara que está lá nos Estados Unidos, conheço ele e tal. Não sabia quem era. Tinha a menor ideia de quem fosse. Maurício, então vocês percebam que o cara surge para o grande público aos 30 do segundo tempo e arranca 1.300 votos. Alguma coisa tem nessa história aí, entendeu? Maurício Maruca foi o cara que coordenou aquele relatório malfadado, o relatório da comissão de riscos e perdas, que disse que o Santos tinha pagado a Doen 384 milhões quando pagou 126. Só para dizer, tá? Então, assim, foi por isso que ele e o Rueda brigaram. Porque ele levou esse relatório para o Rueda virou para ele, mas o que eu faço com isso? Isso aqui é uma loucura, não tem nada a ver. Entendeu? Ele somou débito com crédito, ele fez uma confusão do diabo, mas enfim. Então, assim, o ponto é, eu vou, a minha linha, já aproveitando o que o Alex disse aqui, eu vou fazer exatamente o que eu sempre faço. Eu vou elogiar o que eu acho que está certo, eu vou criticar o que estiver errado,
patrulha não aceito, seja de oposição, seja da situação. Tá? Então, mesma coisa de sempre. Entendeu? Sei que vai ter tropa de choque, sei que vai ter gente também da oposição que vai trabalhar em 2026. Isso aí, cara, isso é política do Santos. Não adianta. Não adianta. Então, assim, a gente precisa aqui entender que agora o principal é ver o quê? É ver um trabalho acontecer, porque tem que começar amanhã. Não, com o Marcelo Teixeira eleito, eu já falei, acho que o Galo já tá, passou a mão no telefone, já está ligando para a galera aí, cara. Tem que começar amanhã, não dá para esperar mais, não. Ó, deixa eu chupinhar mais umas aspas aqui do Lucas Musetti, que está lá. O Musetti é craque nisso, né? Marcelo Teixeira sobre direitos de transmissão. Iremos mostrar que o Santos terá audiência, a camisa e uma equipe competitiva. Eles terão o maior atrativo da Série B. Queremos entender o critério que faz essa distribuição. Mas o Santos se posicionará por um valor justo e correto, não pela temporada de 2024, mas por tudo que já fez. Quem mais aqui? Deixa eu ver. Peraí. Sobre o ídolo Léo, é um dos grandes personagens da história do Santos. Tem uma relação estreita, contribuirá. Não direi a respeito de funções. Vou anunciar após me reunir com a equipe. Vou anunciar todo o organograma de 2024. Sobre a arena, vamos lá. Queremos iniciar as obras o mais rápido possível. Onde o Santos estiver, a prioridade é a arena. Já conversamos com o CEO da W Torre se havia por parte da empresa algum problema com a situação da Série B. O memorando está assinado, compromisso de fazer o novo contrato e definir o projeto, dar entrada na prefeitura para que saia o quanto antes. Vamos tirar a Vila momentaneamente de jogos, cujo Santos seja mandante para o Pacaembu, além de outros estádios espalhados pelo Brasil, independentemente da série que o Santos esteja disputando. Um parênteses aqui nessa história. O único que contou uma novidade a respeito, na entrevista que me deu, sobre a relação Santos e W Torre, porque eu não sabia, se alguém sabia disso, se você sabia, Henrique, eu não estava sabendo, que o contrato, ele é unilateral. Sim. O Santos não pode rescindir. Não pode. Mas a W Torre pode. Sim. A W Torre pode rescindir sem pagamento de multa, o Santos não. Eu não sabia disso. Não sabia disso. Então, está dito aqui. Sobre o CG, sou contra o comitê de gestão. As pessoas que assumirão comigo, que estarão no CG, já sabem desse quadro. Faremos outras propostas ao Conselho, além dessa situação de governança para que o Santos tenha uma nova estrutura em 2024. Se tiver mais aspas aqui, eu pego depois. Aliás, como ele tem o CG 100%, está confirmado já, né, Henrique? Ele pode acabar com o CG mesmo, né? Ele pode reformular o plano de sócio para que as pessoas possam pagar um pouco menos, uma categoria que possa pagar R$10, talvez. Então, assim, enquanto as coisas estão menos agressivas, digamos assim, porque tudo muda de figura dependendo do que acontecer no futebol. Se tiver que implementar alguma mudança estatutária, tem que ser logo, né, Henrique? Sim, ele vai ter que fazer isso. Assim, acredito que eles vão tentar emplacar algumas coisas já no primeiro trimestre, porque ele ainda tem um conselho 100% com ele. Né? A gente sabe que eleger 100% não significa que o conselho ficará 100% com ele até o final. É, então, tenho certeza que ele vai tentar usar essa estratégia de avançar em algumas reformas do estatuto o quanto antes. Acredito também, como a gente estava dizendo, que ele vai trazer várias pessoas de confiança que já estiveram em gestões passadas. Se isso é bom, se isso é ruim, a gente vai ver agora. Né? Algumas pessoas que eu sei que ele vai trazer, particularmente, eu não tenho afinidade de ideias com elas. Mas a gente vai ter que esperar e ver se vão rolar, né? Se vai acontecer ou não vai acontecer uma boa gestão. Porque o principal, gente, independentemente se votou, se não votou, se gosta, se não gosta, é ele fazer uma boa gestão. É para isso que nós todos estamos torcendo. Muito bem. Fala aí, completo. Fala. Não, e aí acho que o ponto que é principal aí, quer dizer, a gente sabe, e a gente... Tanto o Alex quanto eu mantemos uma linha independente. Então, não adianta querer passar o trator aqui, porque não vai. Você quer ver? Vou falar na verdade pra você. Eu ganhei uma camiseta do Maruca, de campanha dele. Onde ele foi, ele levou camiseta. Levou lá na TV, levou para outras pessoas, ganhou uma camiseta.
Então, o assessor dele brincou assim, pô, veste aí, eu ia entrevistar o Marcelo Teixeira no dia seguinte, usa aí na frente do Marcelo Teixeira. Eu falei, ah, tá aqui guardada a camisa, não vou usar. O Marino me convidou para um evento dele lá em São Vicente. O Marcelo Teixeira, o assessor, me convidou para o evento com os influencers. No caso do evento com o Marino e o evento com o Marcelo Teixeira, me convidaram, eu não poderia ir nem que eu quisesse, porque eu tenho compromissos profissionais. Mas eu não iria de forma alguma, por respeito aos demais. Se eu tivesse ido ao evento de um candidato, eu teria que ir no de todos, jornalisticamente. Como eu não fui no de nenhum, eu não ia no do outro. Aliás, eu acho que nem se eu pudesse ir, eu iria. Porque o que eu precisava fazer com os candidatos, eu fiz. Entrevistá-los uma vez só cada um. Eu não entrevistei 30 vezes cada candidato, entendeu? O vice, ou não sei o quê e tal. Então, assim, campanha eleitoral é isso aqui. Uma semana, igualdade para cada um. Pá, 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 pá. Tudo bonitinho. Sem sensacionalismo, sem crítica, sem fofoca, sem acusação, sem vasculhar o passado do cara. Não fiz isso. Me orgulho da minha postura. Entendeu? E assim vai ser daqui para frente. Aliás, é bom que se entenda. Quem conhece meu trabalho, quem sabe da forma como eu atuo, já está cansado de saber como eu faço. Eu não vou ficar fazendo cosplay de outros aí que vivem com faca no dente e sangue nos olhos. Se vocês gostam desse tipo de coisa, procurem essa gente. Eles têm audiência para todo mundo hoje em dia. Se vocês quiserem ponderação, jornalismo, seriedade, crítica construtiva, é aqui. Se você quiser sensacionalismo, ódio, rancor, vontade de arrumar emprego no clube, é em outro lugar, não é aqui. É simples assim, tá? É isso aí. Ponto. E assim, se vier para cima com tipo, né, com acusação, com coisa do tipo, vai levar na testa. Aliás, deixa eu só agradecer. Tem um que vai levar na testa em breve aí, só para deixar claro, tá? Deixa eu agradecer aos que estão conosco na live, 476 pessoas nesse momento, e aos meus apoiadores, Peter Leandro e Dani Haddad, Fisioterapia, Cicobi Unimais Metropolitana, Vila Unitar, Premium Beef, Arte do Bom Churrasco, Isatec Informática e também a 1xBet, os nossos apoiadores aqui. Estaremos juntos, firmes e fortes, nessa jornada que vai ser o Santos em busca do título paulista, tá? O Santos tem que entrar para ganhar o Campeonato Paulista e para ganhar a vaga na Série A do Campeonato Brasileiro. Uma coisa que eu gostei que o Agostinho falou e que eu já tinha falado também. Título de Série B não se comemora. Taça de Série B se esconde. O Agostinho falou, gostei que ele falou isso, o candidato Ricardo Agostinho. Pega a taça e esconde. Nós classificamos, passamos, mas não é para ficar botando em memorial das conquistas, não, taça de Série B. Sabe? Ele teve razão nisso aí que ele falou. Tá certo? O que mais aqui? Eu já pus esse superchat aqui. Qual superchat? O Daniel. Tem que levar em consideração também que é muita gente que vota no MT em São Paulo e em Santos podem ter migrado para o online também. Conheço muita gente aqui de Santos que migrou para o online. Sim, acho que foi uma boa providência até, né, pelas confusões que... Aliás, eu até brinquei com os membros do canal. Falei, por mim, a eleição seria 100% online. Muito mais fácil do que você pegar, você viu, tinha três urnas para pessoas com mais de 60 anos. Se eu fazer o veinho, vim até, sabe, pede pro neto ajudar, só não pode pedir pro neto votar no que ele não quiser, né? Aqui é o 2, vai no 3, ou vai no 4 e tal, não pode, né? Porque é contraproducente isso, acontece tudo o que aconteceu hoje, essa confusão danada, sei lá, enfim. O Min, é Mindo, é isso? Aguiar. Pra que fazer o novo CT se o Santos não... Não terina, o quê? Faz anos que o time não apresenta nenhuma novidade tática, ou esquema de jogo, ou jogada ensaiada, os caras não sabem nem chutar a gol. Para isso mesmo, o CT é bom, né? Para treinar melhor. Ó, o Joel conseguiu, ele, pelo jeito, votou no Marcelo Teixeira. Queremos o MT, presidente do Santos. O Renato está falando aqui, ó, o Santos tinha divulgado quase 9 mil de votos presenciais. O pessoal simplesmente faltou, do presencial, 80% de abstenção, não foi isso, Henrique Farinha? Foi isso aí. Muita coisa. Ó, só para deixar claro aqui, só para eu pegar aqui que eu tenho, eu passei esse número para há pouco para você, deixa eu pegar aqui de volta. Então, foram 1.771 votos no presencial,
1771, e eram 8.940. Foi exatamente 80,2% de abstenção. Por quê? Porque o que acontece? Qual o problema? Esse número de eleitores no presidencial é mentiroso. Por uma razão específica. Porque quando você vai no sistema, você tem que confirmar o seu domicílio, ele vem no modo como se você tivesse voto presencial. E você tem de mudar para o online. Muita gente não faz isso. Então, na verdade, na próxima reeleição, deveria ser o contrário. Porque o que acontece? Quem tem lá, modo, qual o seu voto? É presencial. Você foi lá e não mudou. Se você mora em Quixeramobim, você não vai votar. Você não mudou. Já tem que nascer online. Tem que nascer online, porque aí não importa onde você esteja. Você vai poder votar e acabou. Então você vai aumentar o número de pessoas que vai votar. Já tivemos uma votação expressiva nessa eleição, né? Porque se você pegar aqui, ó, se você pegar quantos votaram, foram 8.858 de 16.602. Então foram 53,35% dos eleitores que tinham direito a voto votaram, né? Isso significa uma abstenção de 46%. Foi menor que na eleição passada, mas ainda é muita coisa. Por causa disso. Então, teve gente que veio falar para mim: pô, Henrique, eu não confirmei a tempo e eu agora não vou poder votar. Então, foi até. Que dia que foi? Foi segunda, até dia 4. Até dia 4 de dezembro. Isso. Foi até dia 4. Então, assim, sugestão para a comissão eleitoral, que invertam essa decisão, porque vocês vão aumentar o número de votantes. Isso é importante para o clube. Sim, né? E mostra também a importância de você não querer achar que entende a cabeça do torcedor, perfil do torcedor, pesquisa. A gente recebeu pesquisa, o candidato falou que tinha certeza que ia ganhar porque viu pesquisa, enquete não é pesquisa, gente. Enquete não é pesquisa, enquete que o cara manda online, o cara responde e tal, para um universo de 800 pessoas, 1.000 pessoas, isso não é pesquisa, desculpa. Fora o fato que eu vou te falar, a quantidade de gente que me pediu informação, ou me pediu para eu indicar, quem eu voto, eu falei, cara, desculpa, vai pelo teu coração e vota em quem você achar melhor, eu não posso influenciar a tua decisão. Hoje, Henrique, eu já vou te liberar, a visita já vai ter todo o carinho e amor de Henrique Farinha. Minha esposa palmeirense já está assim... Ela deve estar querendo fazer um voodoo, meu, tacar um negócio. Aí eu continuo com o pessoal aqui mais um pouquinho. Mas hoje, no dia da eleição, teve gente que mandou mensagem, e eu vi muitos nas redes sociais, foi no Instagram, foi no Twitter, foi aqui no canal, em quem eu voto. Vou decidir, ainda não decidi, era meio-dia, os caras não tinha gente que não tinha decidido ainda. Então, é algo até para as próximas campanhas, os caras entenderem, e até eu tinha falado no vídeo anterior sobre a campanha propriamente dita. O velho Oswaldo Justo, que foi prefeito de Santos, dizia o seguinte: se você pendura muito cedo a tua toalha no varal, ela suja. Então, precisa tirar um pouco o time de campo, campanha contínua, ininterrupta, isso às vezes desgasta a imagem. Os marqueteiros falam isso. Você desgasta a imagem, você pode cometer um equívoco, e aí já viu. Vou liberar Henrique Farinha, então, para... Tem pizza hoje aí, Henrique Farinha? Não, tem uma galera que vem aqui em casa, minha irmã que vem de Santos, inclusive, né? E tem mais um povo que vem aqui. Tem a irmã do Henrique Farinha é uma das mais reconhecidas psicólogas aqui de Santos. Doutora Paula Carvalhais. Só fui saber que a Paula era irmã do Henrique depois de algum muito tempo.
É, porque ela virá para Santos em breve também, né? Porque ela usa. É, acho que eu tenho pensado nisso, porque na verdade ela usa o sobrenome do meu cunhado, que é de uma família que é tradicional do café de Santos, já tem um escritório Carvalhais desde 1918. Você tem uma ideia. Funciona o escritório Carvalhais aí na Bolsa, aí na rua 15 de novembro, né? Mas é isso. Muito obrigado, Alex, por mais essa oportunidade de estar aqui com você. É sempre um prazer, né? E é sempre um prazer estar com todo mundo que está nos assistindo, né? Acho que a audiência do Alex é tão qualificada quanto ele, né? Acho que esse é um ponto obrigado. Muito importante, mas é verdade, né? Acho que é muito importante. Estou lhe devendo gente... um café. Não, mas assim, acho que é muito importante a gente ter gente como o Alex, que tem essa. Já tem experiência de estar acompanhando o Santos Futebol Clube há tanto tempo, mas também tem a isenção e manter e tem essa capacidade de manter a equidistância das correntes políticas do Santos, porque é muito complicado isso, gente. É, tem muita gente que se acha, que se diz arauto da moralidade, mas fez campanha aí, né, o tempo todo para determinadas chapas, né? Só para deixar isso claro. É, não, teve gente que fez arauto da modalidade patrocinado, né? Aí exatamente. É fácil, né? Opa, é fácil. Patrocinado é bonito, né? Aí o cara olha assim e fala, nossa. Agora como é que vai fazer, hein? Porque acabou o dinheiro da chapa, né? Aí como é que vai manter as coisas, né? Eita. Bom, para esses medíocres eu prefiro nem dar bola, né? Enfim. Um abraço, Henrique. Obrigado. Valeu. Segunda tem ou não? Segunda vai ter ou não? Tem. Tamo junto. Então, segunda é a última do ano. Ou não, a penúltima. Tá, depois tem mais. É a penúltima. Isso. Valeu, Henrique. Isso aí, galera. Um abraço. Boa noite e bom fim de semana para todos nós. Valeu. Tchau. Henrique Farinha conosco aqui hoje, aqui no Canal 10. Deixa eu tirar esse negócio, senão vai ficar aqui chapado na minha cara. E eu não vou conseguir. É... Pronto. Todo mundo já sabe que o Marcelo Teixeira foi eleito, né? Então, eu vou prestigiar as mensagens de vocês aqui. Vamos lá. Tem aquelas que foram mandadas pré-resultado da eleição e as que foram mandadas pós. Ó, o FIFA Mania, Marcelo é péssimo. O Júnior 1, ele está falando para o Mazola, não sou de Santos, mas pelo que estou vendo, a família Teixeira tem bastante influência na cidade. Júnior, tem bastante influência. O principal deputado federal da cidade, Paulo Alexandre Barbosa, que foi prefeito durante as últimas duas gestões, apoiou Marcelo Teixeira. O atual prefeito de Santos, Rogério Santos, apoiou Marcelo Teixeira. O Caio Amado, prefeito de São Vicente, apoiou Marcelo Teixeira. O Caio França, deputado estadual, apoiou Marcelo Teixeira. O Marcelo Teixeira tirou foto com o governador Tarcísio de Freitas. Politicamente, ele tem muito... eu não sei se ele ainda é, mas ele era do PSD, né, do Kassab, aqui em Santos. O Marcelinho Teixeira, filho dele, é do LID. O LID, até o Jarbas Vieira Marques, que é o presidente do LID aqui de Santos, né, ele é até torcedor do Atlético Mineiro, de vez em quando eu entrevisto ele. O LID é aquela organização do João Dória. Aliás, o Dória demonstrou apoio ao Marcelo Teixeira. Porque lembram que teve uma conversa, o Dória vai sair candidato a presidente do Santos. E não saiu. E logo que começou esse bafafá, ele ligou para o Marcelo Teixeira e falou, não, eu não sou candidato, não. Ainda fez questão de apoiar. Então, politicamente, ele tem uma correria muito grande aí, né? Tem conhecimento aí nos bastidores grande, né? O Alessandro Vasconcelos, que é membro do canal, boa noite, meus amigos. Que final de ano tenebroso para os santistas. Nunca achei que fosse ver o Santos nessa situação. Obrigado, Rueda, você conseguiu. O Marco Almeida, com o MT vamos continuar pequenos, como o antigo presidente nos fez, continuaremos na Idade Média. O Anel Wilson tinha mandado aqui para a gente um boa tarde ao vivo, já estamos no boa noite já, né? O Francisco está aqui, boa tarde, Alex, já estamos no boa noite, né? Aqui ainda não tinha saído o resultado da eleição, né? O Luiz Ricardo, olha lá. A derrocada do Santos começou com o Marcelo Teixeira. O cara é contra a Arena e contra a SAF. Contra a Arena, acho que ele não é. Mas contra a SAF, não sei não, viu? Como é que é? O Francisco? Alex, um dia desse eu gostaria de ter uma conversa para uma ideia para o Santos. Comigo? Quem sabe? O David Andrade deu o óbvio. O J.R. Irving mandou aqui, tinha mandado para o Henrique Farinha, ser jogador diferenciado como o Soteldo, Jean Lucas, dá para brigar pelo título paulista?
e pelo acesso à Série A? É, então, isso aqui a gente talvez responda na segunda-feira. Agora, o J.R. Irving, o Jean Lucas chutou o chão, né? E o Soteldo não fez nada. Então, peixe frito, que tristeza. O Douglas, ah não, desisto do Santos. Mazola, que M. Os caras tão bravos aqui, que ganhou o Marcelo Teixeira. É, o Marco Almeida, meu Deus do céu, acabamos de vez com o nosso Santos. Deixa eu ver se tem alguém a favor do Marcelo Teixeira aqui, né? Silvio Júnior, Série B é tão ou mais difícil que o Paulistão. Aí o nosso Santos precisa se preparar, pois passou apuros nos últimos anos no Paulista. O Ronaldo, eu já sabia, Marcelo Teixeira já. O LKS César, o time caiu e os sócios acabaram de enterrar o clube. Matheus Varela, RIP Santos Futebol Clube, 9/12/2023. É, isso aí, isso vai ser algo que o Marcelo Teixeira vai ter que trabalhar muito, a desconfiança do torcedor. Eu imagino que talvez, se algum outro candidato tivesse ganho, talvez a gente tivesse um percentual de pessimismo parecido. Talvez não tanto quanto o Marcelo Teixeira, porque ele carrega junto com ele o fardo de ter sido presidente durante muito tempo. Ele conquistou títulos, conquistou, mas teve coisa errada na gestão dele. E as pessoas se pegam nisso, né? E que seria uma volta ao passado, né? Um dirigente antigo, né? Que ficou muito tempo afastado. Então, nesse meio tempo, ele foi presidente do Conselho Deliberativo. É bom que se destaque, né? Quem mais aqui? Vamos lá, vamos dar uma adiantada. Quem mais aqui? Ah, o Renato pediu para atualizar o GC. Demorei, mas atualizei. Denise, mesma panelinha de sempre. O Ricardo, Santos sempre pequeno. Quem mais aqui? O Jim Page, esperar que 2024, 2026 não seja como foi o último mandato do Eurico Miranda lá no Rio de Janeiro. O pessoal está preocupado, aí, presidente Marcelo Teixeira. O senhor vai ter que convencer aí muita gente. O Dense 90, vamos cair para a Série C. O Denis Luxemburgo vai ser o treinador do Santos. Não acredito. Não acredito, Denis. Sinceramente, não acredito. Vamos ver. Rafael Oliveira, Teixeira e Neymar pai. Foguete para cima aí. Acho que esse aqui é a favor. O Hilário, Santos vai voltar com tudo em 2025 na primeira divisão. O Manuel está dizendo aqui, ó, se a oposição do MT tivesse se unido, teria ganho, mas a fragmentação favoreceu o MT. Fato. E eu perguntei isso para o Vladimir Matos. Ele falou: olha, eu perguntei, vocês não estão dividindo o voto, vocês quatro? Ele falou: estamos. E assim, ele falou: a chance do Marcelo Teixeira ganhar é enorme por causa disso. O próprio Vladimir Matos sabe, tinha consciência disso. Os outros, talvez, para não comprometer a campanha, não externaram, né, esse pensamento. Mas era muita gente junta, né? Dividiu o associado. O que vocês querem ver? Eu vou ficar só aqui. Na votação do. Deu quase 50% do Marcelo Teixeira, né? Tem que se juntar, aqui assim, pelo que eu entendi, o Maruco e o Agostinho não batiam muito o Santo, né? Mas se tivesse juntado o Marino e o Agostinho, não tinha ganho. Se tivesse juntado o Vladimir Matos e o Maruca, também não tinha ganho. Se juntasse os quatro, talvez tivesse ganho ali. Por uma margem muito pequena. Mas, de toda forma, divide, sem dúvida, divide, divide o interesse do torcedor, né? Não tem como, né? Não tem jeito. É até para você analisar as entrevistas com calma e tal, né? Vamos em frente. Porto Cara. Alex, Marcelo Teixeira, por isso que o Santos está sempre danado. Um abraço. Quem mais? Quem eu não li ainda? Angélica Delfim, membro do canal. Começando. O Newton Santos, vergonha, Rueda número 2 ganhou de novo. E eu vou deixar claro aqui uma coisa para vocês. Que você. Quem? R$ 27 para ser sócio do Santos, tá? Para fazer alguma coisa diferente, não adianta ficar reclamando só na internet. Hoje,
Quem está reclamando e que não é sócio, se associe hoje para você ter condição de votar na próxima. Porque só tem um jeito de mudar, você ser sócio e você votar. Porque não adianta reclamar, foi a decisão da maioria. Só pode ser diferente se você for sócio e votar. Ficar reclamando lá de fora não adianta nada. Você não gostou da eleição do Marcelo Teixeira? Vire sócio agora, né? Entre em contato com o candidato que você votou, peça para ele uma confirmação se ele será candidato na próxima eleição, convença os seus amigos a serem sócios também, vai ajudar o Santos a arrecadar, e se o Santos tiver 100 mil sócios, no online 90 mil votando, talvez as coisas sejam diferentes. As pessoas ainda não entenderam que por módicos R$ 27 por mês, elas podem impedir que o candidato que elas não gostam ganhe a eleição. É simples assim. É só se associar e votar. Acabou. Não tem o que fazer. Opa, tem um idiota aqui para a gente banir. Vem chamar de, o Santos de sardinha na minha live, é fim de feira. O Sérgio Luiz, MT é um retrocesso, voltar ao passado, natural desse clube que vive do passado, não olha para frente e para cima, nova pá de cal para destruir o clube. Quem mais aqui? O Giancarlo Como, continuaremos vivendo no passado, agora é torcer pelos 45 pontos na Série B. Não acho que a gente tenha que ser tão pessimista assim, o Jean. Eu acho que com o Marcelo Teixeira, com qualquer outro, eu acho que o Santos ele tem totais condições, fazendo um trabalho minimamente decente, que passou longe desta gestão, a gente conseguir voltar. Tá? Eu acho que assim, o cara tem que ser muito ruim, ele tem que ser pior do que o Rueda e pior que o Pérez. Eu até tenho medo de falar isso, tenho medo de dizer isso. Ninguém consegue ser pior do que o Rueda. Eu prefiro, prefiro aguardar. Eu prefiro aguardar. Tá? Prefiro aguardar. Mas o Marcelo Teixeira sabe, como todos os outros sabiam, o cara precisa trabalhar, precisa deixar o Chupim de lado, os Aspone de lado, precisa trabalhar, botar gente séria, gente profissional, gente competente, porque sabia da missão, sabia da responsabilidade, então tem que encarar dessa forma. Quem mais? O Antenor Roberto, transforme o seu destino, e o Santos volta ao passado, lamentável. Quem mais? O pessoal está flodando aqui, eu não consigo ler novas mensagens. Deixa eu ver, o Wellington. O vice do Marcelo Teixeira disse que o próximo técnico será o Presuntinho. Se ele falou isso, já começou errado. Eu não sei, será que ele não falou isso para ninguém lá na entrevista? Perguntaram lá? Quem vai ser o novo técnico e tal, se você, eu não sei, eu estou atrasado com as mensagens aqui, então eu não sei se ele em algum momento falou aqui, né? Se ele citou alguma coisa a respeito de treinador. Eu entendi que ele vai manter o Marcelo Fernandes no grupo, lá como treinador e tal, interino, né? Da comissão permanente, Carlito Macedo e tal. Mas ele vai ser o técnico, técnico mesmo, não sei. O Marcos, já estava ruim, agora vai piorar mais ainda. O Eduardo Lima, o cúmplice do Rueda ganhou a eleição. O Eduardo Romualdo, vão comprar o Santos, com certeza, Teixeira e Rueda. SAF? Eles não têm bala para isso não, filho. Os caras têm dinheiro, mas não têm. Tem que vir um investidor, eles não têm dinheiro para comprar o Santos, não. Tarcísio Freitas, eu já estava pensando em me afastar por um tempo do futebol, mas continuar como sócio. Agora eu penso em cancelar minha carteirinha, muito retrocesso. Então, Tarcísio, você desculpa, esse é exatamente o contrário que se deve fazer. Se a gente fugir do processo, a gente não muda nada. Lembra o Matrix? Você assistiu Matrix? A pílula do Morfeu, ela te dá duas. Ou você fica dentro da Matrix ou você fica fora. Você só salva uma alma de dentro da Matrix estando lá. Fora, você não muda nada. Você não muda nada. Você votou? Teu candidato perdeu? Então, se você
não gosta do Marcelo Teixeira e você não for votar na próxima, a chance dele continuar depois é maior ainda. Então a gente tem que fazer o contrário, estimular as pessoas para serem sócias, para que elas façam valer a vontade delas. O São Paulo reelegeu o presidente lá com 250 votos de conselheiros. A eleição no Santos é muito mais democrática. Isso deveria, por si só, servir para que as pessoas se associassem. Não é tão caro assim para ser sócio do Santos, desculpa falar, a não ser que a pessoa esteja em situação de miserabilidade, passando fome, morando na sarjeta. O cara não tem 27 mangos para dar por mês. O cara, tem cara que gasta isso de cerveja no fim de semana, gente. Agora, o Marcelo Teixeira tem a obrigação de preparar um tratamento para o sócio mais digno. Não pode ser isso aí que a gente viu nos últimos anos, tá? Tem que melhorar muito. Aliás, ele falou até em biometria na campanha, né? Biometria, para evitar cambismo e coisa e tal. Vamos ver. Ah, vai ser no Pacaembu. Ótimo, o Pacaembu está moderno. É muito mais fácil fazer lá do que seria na vila, que vai ter obra. Assim espero também, né? O que mais? O Emílio está dizendo, o Teixeira disse que precisa ver os números antes de decidir os primeiros passos da gestão. Começou mal. É, o Valdir Silva, Rueda proporcionou isso, a volta do MT, e com os pseudo-jornalistas lambibotas da Baixada. É, Valdir, que coisa feia, né? Pseudo-jornalistas lambibotas da Baixada. Por quê? Só é bom jornalista que é de São Paulo? Pseudo não, eu tenho diploma, fiz faculdade, né? Eu conheço outros que fizeram... E outra coisa que eu queria dizer também, os últimos dois presidentes do Santos foram de São Paulo, gente. A gente tem que parar com essa bobagem de Santos, São Paulo. O Rueda, que veio morar no prédio do Marcelo Teixeira, para quem não sabe, ele era vizinho do Marcelo Teixeira, veio morar no mesmo prédio dele no Gonzaga. Ele era de São Paulo, como o Pérez também era. O último presidente que foi de Santos foi assim, a sequência foi assim, das últimas, né? Marcelo Teixeira, de Santos. Samir Abdurraque, de Santos. Luiz Álvaro, de São Paulo. É, Odílio, que era do Laor, mas era de Santos, era o vice, assumiu depois, era de Santos. Aí veio o Modesto, de Santos. O Pérez, de São Paulo. Aí ele foi impeachmentado, ficou o rolo um pouquinho lá, de Santos. Aí veio o Rueda, de São Paulo. Então, nós tivemos na história recente do Santos três presidentes que eram de São Paulo, coisa que não acontecia no passado. No passado distante não acontecia isso. Teve corintiano que foi presidente do Santos, né? Mas cara que vinha de São Paulo, não. Então houve duas gestões recentes de pessoas de São Paulo. Isso não quer dizer nada, gente. Isso não quer dizer nada. E também classificar o trabalho dos jornalistas também não, né? Eu sei que tem gente que tem tendência pro Marcelo Teixeira, como tem gente que tem tendência de ser contra, né? Normal, acontece. Mas acho que já passa um pouco do limite, viu? O Alexandre Verderame. Santos tem que subir a serra. Vai subir obrigatoriamente com a obra. Vai subir obrigatoriamente com a obra. Quem mais aqui? Quem eu não li? O Denis. Será que o Marcelo Teixeira vai de fato renovar o Santos? Essa é a chance histórica dele. Até porque, até por ser de Santos, por ter negócios, ter uma universidade, agora ele tem uma construtora aqui. Você imagina se ele faz uma gestão péssima. Imagina quanto isso é ruim para os negócios dele, para a família dele, para o filho dele, para os irmãos, para as irmãs. Eu acho que, o Marcelo Teixeira, você pode falar qualquer coisa dele. Mas ele não é covarde. Ele não foi covarde. Porque ele podia estar de boa curtindo a vida dele, a grana dele, a universidade, os negócios, a família, de boa, podia estar sossegado. Ele foi, se colocou à disposição de administrar o Santos, né? É estressante ser presidente do Santos. Não é simples, não é fácil. Vocês não têm noção do que é administrar um clube, lidar com... Eu estou falando por depoimentos que eu colhi como jornalista ao longo do tempo. Pressão de torcida organizada, pressão de conselheiro, pressão da mídia, pressão do futebol propriamente dito, que você tem que superar os adversários. Nos últimos tempos, o Marcelo Teixeira vai encarar um negócio que ele não conhece, que é a pressão da internet. A pressão da internet, por exemplo, fez o Rueda não contratar o Ganso. E contratou depois o Lucas Lima.
Será que o Marcelo Teixeira está preparado para lidar com a pressão da internet? O tempo vai dizer. Né? É um cenário diferente de 2009, quando ele foi embora. Ali a internet estava ali, do jeito que é hoje, muito diferente. Então ele está se arriscando. Ele está se arriscando. E como ele está se arriscando, ele precisa mostrar serviço. E para mostrar serviço, talvez ele tenha que ter a sabedoria de bater na porta do Maruca e perguntar para ele sobre o terreno que o Maruca falou, que ele começou a negociar para a construção de um CT para o Santos na área portuária. Um CT na área portuária. Se o Marcelo Teixeira não sabe desse negócio, ou se o dono do terreno não negocia com ele, peça a intermediação do Maruca. Se ele tem alguma coisa do futebol que ele acha que o Vladimir Matos, com a experiência que ele tem como gestor de outros clubes, possa agregar, converse com o Vladimir Matos. Se ele acha que das ideias do Agostinho, que são muitas, Agostinho tinha muitas boas ideias, muitas ideias assim que eram plausíveis no dia a dia do Santos, converse com o Agostinho. Pela postura do Agostinho de arquibancada, duvido que ele se negue a apresentar, olha, essa ideia é boa, essa, aquela é boa. O Marino, quando acabou a eleição, eu vi, não sei o que ele falou na orelha dele lá. Duvido que ele não queira, pelo que eu entendi, pelo que eu percebi, eles têm um distanciamento, o Marcelo Teixeira e o Marino. Né? Mas, pelo Santos, conversa. Por que não? Eles não vão integrar o conselho, não vão integrar a chapa. Toda ideia é bem-vinda, né? Eu acho. O Silas Cabral, os eleitores acham que ele pode injetar dinheiro no Santos nesse primeiro momento. Acho que por isso ele ganhou. Então, Silas, vou te falar uma coisa. Se quem votou no Santos votou achando que o Marcelo Teixeira vai botar dinheiro do bolso, está enganado, porque ele, inclusive, disse em entrevistas que não pretende fazer isso. Nem pode, porque hoje é muito mais difícil, só pelo meio do tal do funding lá. Mas não é... Ele até falou, se precisar eu coloco, mas ele não fez na campanha, a gente tem que ser justo e claro. Ele na campanha não falou, vou tirar dinheiro do bolso, até porque eu não sei qual é o tamanho da fortuna do Marcelo Teixeira, mas ele não tem o dinheiro do Paulo Nobre, do Palmeiras. Eu arriscaria dizer que ele não tem a conta bancária do Paulo Nobre, quando foi presidente do Palmeiras, e nem da Leila. Não dá para bancar do bolso um monte de coisa. Botar um patrocínio do Santa Cecília na camisa do Santos e meter 100 milhões de reais na camisa do Santos por ano lá. Eles não têm condição de fazer isso. Como a Leila bota da Crefisa lá não sei quantos milhões. Mas vou botar um preço de mercado aí, 50 milhões por ano na camisa. Sai a Blaze e entra a Unisanta aqui na camisa do Santos. O presidente vai lá e empresta, o dono da Unisanta empresta para o presidente do Santos. Empresta não, faz negócio. 50, 60 milhões. Eles não têm como fazer isso. Eu acho que não. Tá? Vamos em frente. Porque, olha, eu tenho mais de uma hora de atraso de mensagem aqui, gente. Paulo Melchior. Santos é uma província. Pelo amor de Deus, não se venda, Frutuoso. Vai ficar sossegado, Paulo. Você ouviu a live desde o começo? Se você ouviu e você me acompanha, vendidos estão alguns há um tempo, antes da campanha, antes da votação, durante a campanha. Alguns se venderam antes, eu não me vendi, nunca fiz isso, continuo com o meu trabalho. O canal aqui, não vivo do canal, não entro, gravo meus vídeos, tenho o meu trabalho. Fique sossegado. O tempo vai provar muitas coisas, tá bom? O Ed Newton, São Paulo e Flamengo, os únicos que têm moral para zoar todos os outros times do Brasil, porque nunca foram rebaixados por enquanto. Tá. Quem mais? Quem eu não li ainda? Porque eu tenho que dar uma acelerada aqui, senão já viu, né? O Benedito, que é membro do canal. Boa tarde, queridos amigos, Santástico, Alex Frutuoso, Henrique, que já foi. Não foi o meu voto, principalmente pela penhora da Vila Belmiro na época. Então, Benedito, ele nas entrevistas afirmou, e diz que tem documento, que ele não penhorou a Vila Belmiro, que foi a própria diretoria do Santos que colocou na judicialização o único bem que o Santos poderia colocar, que foi a Vila Belmiro. Ele afirma que não pediu, e diz que tem documentado aquilo, que rechaçou aquilo. Então é aquela história, eu não sei se é verdade, se é mentira, mas ele nega veementemente que tenha feito isso aí, tá bom? O Antônio, chorem, MT está eleito. O que mais?
Que mais? Lucas Flauzino, abraço aos amigos. Obrigado, Lucas, pela mensagem. O Maurício Glosser, ótimo, Galo fica, o único que deve permanecer. Que mais? Vou em algum momento ler alguma mensagem de vocês. Bobão, sempre tem uns bobão aqui, vamos banir aqui um tonto, vai. Os vascaínos estão louquinhos, né? Os caras vêm babando aqui, palmeirense, vascaíno. Eu recomendo que vocês arrumem num sábado à noite alguém para vocês fazerem algo mais útil. Namorar, por exemplo, né? Atividade saudável, faz bem para a questão cardiovascular. Né? Dá uma namoradinha agora, em vez de ficar aqui na live. Vocês, só se vocês não tiverem companhia. Pode ser também, né? Aquela galera que fica lá o dia inteiro atrás do computador, né? Tudo espinhudo e tal, né? Tem mais aqui. Tem que viver, né, gente? Pelo amor de Deus. O Renato, tem chance do Diogo Dorlando se trabalhar com o Marcelo Teixeira? Uma boa pergunta. O Edson Bernardo, retrocedemos 30 anos. O Davi 99, MT Brabo, Vamos Santos. O Eric Pina, Voivoda no Peixão. Quem mais? Então, o Rodrigo de Freitas está perguntando se está acompanhando a Santos TV. Tava, mas a última vez que eu subi a Santos TV aqui, eu tomei uma bandeirada do YouTube. Não sei se é só comigo. Posso tentar fazer um test drive qualquer dia desse aí de novo. Vamos ver. Quem mais? O Benedito, membro do canal. Eu votei online no Marino, também que não volte a piorar a Vila Belmiro. Então, Benedito, já expliquei isso agora há pouco. O Toninho, de Ribeirão Preto. Boa noite, Alex. Este Marcelo Teixeira ganha, vai continuar sem a mudança. Espero que ganhe. Já ganhou, Toninho. Já ganhou o Marcelo Teixeira. Quem mais? Quem mais? O matemático Sampa, com o professor Ivanildo Salles. Boa sorte ao presidente eleito para o triênio 2024-2026, senhor Marcelo Teixeira. Desejo uma boa gestão e que em 2025 não só estejamos na Série A do Brasileirão, como disputando campeonatos internacionais. Não dá para disputar campeonato internacional em 2025, porque o Santos vai disputar a Série B em 2024. Entendeu? Não tem como. O Santos pode disputar a Copa do Brasil de 2025. O torneio internacional ele tem que disputar a Série A do Campeonato Brasileiro para poder, em 2026, jogar Libertadores ou a Sul-Americana. Então, dessa vez, não dá. O Alexandre está perguntando se o Maruca foi o último. Não, o Maruca ficou em segundo. Ficou em segundo. Vamos recapitular a votação. Marcelo Teixeira eleito com 4.762 votos. Maurício Maruca, 1.378. Rodrigo Marinho, 1.073. Ricardo Agostinho, 1.011. Vladimir Matos, 562 votos. Maruca foi a surpresa positiva aí dessa campanha aí. O que mais aqui? Vamos lá, vou ter que dar uma acelerada aqui, porque senão eu não consigo ler vocês aqui. Obrigado por estarem comigo neste sábado à noite. O Valdir Silva e o Quaresma e o Fernando Silva, boa pergunta. Como eles apoiaram, né? Vamos ver, estão no conselho. Vamos ver de que forma eles vão ajudar aí, né? O Alexandre Oliveira, o atraso está de volta. Pobre Santos Futebol Clube. Quem mais? O Renato Anjos, flamenguista, está mandando as mensagens aqui também. O Vando Souza, muito legal essa ideia da camisa 10 ser poupada na Série B. Mas eu vou te falar que essa ideia aí, alguém. Eu tô marcado no Twitter num monte de conversa aí. Já tinha uma rapaziada falando sobre isso. Há um tempo aí, entendeu? E o Marcelo Teixeira, não sei se ele comprou a ideia da internet ou se ele já pensava em fazer isso mesmo, ou se foi ele que plantou isso aí na internet. De não usar mais a camisa 10 na Série B. Quem mais? O Lucas Lima, que não é aquele. Alex, Marcelo Teixeira quase rebaixou o Santos em 2008. Estou preocupado. Eu acho assim, o Lucas, que todo mundo tem o direito de melhorar. Tem o dever de melhorar. Todo mundo tem o dever de
crescer na vida e de ser mais maduro, de adquirir mais sabedoria. Eu espero que esse tempo afastado do Santos, e no período em que ele foi presidente do Conselho também, em que ele teve contato, né, com outras pessoas e tal, além daqueles de sempre, né, que ficam lá puxando o saco, que de alguma forma o Marcelo Teixeira tenha agregado alguma coisa diferente no, na forma como ele vai ser presidente. Espero que sim. Porque se ele for exatamente o mesmo Marcelo Teixeira de 2009, a gente vai ter problema. Ele precisa ser um novo Marcelo Teixeira, né? Ele precisa ser diferente, senão o Santos está ferrado. Rafael Vinícius, não gosto nem um pouco do Marcelo Teixeira, mas estaria aqui para apoiar e para criticar. Duvido que vão ter a mesma paciência que tiveram com o Rueda se fizerem. A torcida vai cair em cima na mesma hora. O Renê Antunes, precisa avisar o Marcelo, não tem segunda leva, meninos da Vila nem Leão. O Rodrigo Gonzalez, Alex, o que você acha do torcedor que vai cancelar o sócio torcedor e que deseja mal ao Santos, só porque não ganhou o candidato que queria? Então, Rodrigo, eu acho que você deve, como eu estou atrasado nas mensagens, certamente você ouviu o que eu falei agora há pouco, né? Então, se quiserem tirar o Marcelo Teixeira daqui 3 anos, não é deixando de ser sócio que vocês vão conseguir. Reclamar só na internet não adianta nada. A gente precisa ser mais participativo. Aliás, a votação presencial esse ano foi uma vergonha. Desculpa falar. 1.700 votos, foi isso? 1.900, com 8 mil pessoas aptas a votar em Santos. Cara, você não está fazendo uma votação, com todo respeito, em Nova York, no Rio de Janeiro, em São Paulo, que o cara, sabe? Santos, o cara vai do cara. Teve um membro do canal, o Thiago, que falou que por causa da chuva, do trânsito, da complicação, demorou da ponta da praia até a vila, acho que 1 hora, mais ou menos. Mas, porra, tem sócio que tem sócio na ponta da praia, mas tem sócio na Pompeia, no Zé Menino. Pô, quem mora no Zé Menino, na Pompeia, no Gonzaga, vai a pé para a vila, gente. Pô, é uma vergonha isso. Você ter 8 mil associados e 1.900 votar presencial é duro, viu? Enfim. Quem mais? Márcia de Sá, Domingos Dias. Boa serata, dupla do bem. Com MT ou outro, a vida segue. E o Santos necessita, precisa se tornar um clube profissional com pessoas competentes para cada função. E a torcida comprar a briga com amor. É, o Henrique Farinha se foi, repassarei para ele os sentimentos. A mensagem, melhor, sentimentos não, né? Sentimentos ele desejou na quarta-feira, meu Deus. O Ed Carlos, para tirar nosso time da lama tem que ser o Teixeira. Foi, né? O Amaral Comunicação. Só espero que ele faça uma boa gestão. O cara já está eleito. O Santos vai precisar de um investimento violento em termos de grana. Caso contrário, acredito que o Santos não deva subir antes de 26. Então, o Amaral, o Santos não tem que ter um investimento. O Santos precisa criar condições para fazer mais dinheiro. Isso passa, por exemplo, por algo que o Giovanni Martinelli falou lá no Diário do Peixe, no Twitter. O Santos, por exemplo... Eu não sei bem, até vou perguntar para o doutor Rafael Cobra, o contrato do Santos com a televisão. O Santos pode fazer um contrato como mandante e fechar, por exemplo, com a ESPN, na TV fechada. TV aberta é a Bandeirantes. TV fechada pode fechar com a ESPN e produzir um documentário para o Star Plus. Pode fazer a mesma coisa com o Paramount, pode fazer a mesma coisa com o Globoplay, pode fazer a mesma coisa com a Amazon. A Netflix não, porque a Netflix não transmite nada ao vivo. Mas com os demais, pode falar com todos esses players aí. Botar uma concorrência, quem apresentar a maior proposta leva. O Santos pode ter um documentário depois da Série B, enquanto que a empresa responsável, aí, o streaming, pode ser até com o próprio YouTube. O YouTube tem lá as produções dele. Pode ser. Agora, precisa saber fazer, né? Eu estou curioso para ver quem vai ser o responsável pelo marketing do Marcelo Teixeira. Isso é importante, né? Quem será o responsável pelo marketing do Marcelo Teixeira? Disseram que a campanha teve um marqueteiro do Dória aí fazendo a campanha dele. Não sei se esse cara vai ficar no clube. Mas, enfim. O que mais? O Martins, 84. Departamento... Ah, nossa senhora. O Martins, que transmissão de pensamento. Eu não tinha visto a sua mensagem. O departamento de marketing é um dos mais problemáticos do clube. Perderam a chance de ter um profissional de alto gabarito que poderia potencializar receitas para o Santos, inclusive internacionalmente. Não sei se ele deve estar falando do Diogo Couto, né?
O Antônio Sérgio, sou a favor do OMT. Só a favor do MT é a mesmice. Quanto o Santos tiver o mesmo e centralizar em Santos, nunca vai crescer. Mas desejo boa sorte a ele. Primeiramente, sou santista. O Bruno Magalhães. Precisamos de um trabalho a longo prazo. Confiar na sequência de um bom técnico. Bons resultados passam por manter o treinador mesmo em oscilações. O José Eduardo. Espero que o MT não nos decepcione. Quem mais? O Lucas Flauzino. Geninho. Eu ouvi um papo desse também. De gestor? Geninho? Porra, seria... Para que, que você vai ficar com o Geninho se já tem o Galo? Com todo respeito ao Geninho. Mas... Vamos ver. Ó, o Egídio, advogado, está dizendo aqui, a interpretação jurídica depende se o MT estará indo bem ou mal na gestão do clube. Se for mal, anula a eleição. O Álvaro Ponte. O que acham de Enderson Moreira? Boa campanha no Sport. O Wagner Mancini. O Enderson Moreira já acertou com o time do Peru. E eu acho ele péssimo. Péssimo, péssimo, péssimo. Se é para trazer um desses ruins que passaram pelo Santos recentemente, é melhor o Jair Ventura. O Wagner Mancini eu acho um cara... um bom nome, mas se eu tivesse que escolher alguém que não fosse um técnico tipo Vojvoda, que eu citei aqui na live, eu acho que o Thiago Carpini uma boa. Eu acho que o Thiago Carpini seria uma boa. Eu acho que é o caso do Marcelo Teixeira conversar com o Agostinho, perguntar do acerto que ele já tinha aí com o Thiago Carpini. Eu acho o Thiago Carpini uma boa tentativa. Seria. Mas, enfim. O que mais? O Alessandro Dantas, com o Santos, quando, onde e com quem ele estiver. O Fábio Alegre, torço para o Teixeira, faça uma boa administração e nos tire dessa posição incômoda, para o bem dele e do nosso Santos, né? Abraço de Floripa. O Antônio Segato, Marcelo Teixeira ganhou tudo no meu Santos, que recupere o meu Santos. O César Guimarães, torço muito para que o MT me surpreenda positivamente. Juvenal Guerra. Final das contas, o momento é do Marcelo Teixeira, não é para amadores, e isso o Marcelo Teixeira não é. A administração de egos, principalmente. Que mais? Eu vou ter que dar... Carlos Marques falou para eu ter calma, eu estou sempre calmo, Carlos. Eu sou uma pessoa muito calma. É que eu sou assim, né? Eu falo de forma expansiva, então eu defendo meus pontos de vista com muita paixão, mas eu estou calmo. Nervoso eu fiquei quarta-feira. Triste. Hoje até que eu já estou um pouco mais tranquilo, né? Apesar de ter sido atacado pela Jeca. Bom entendedor entenderá. O que mais? O Juscelino Dias. Marcelo Teixeira é o melhor entre os 5 candidatos. Simples assim. O Silberto. Festinha na porta da vila. Lindo. 2009 com contas reprovadas. Aqui é Brasil mesmo. Brasil com Z, ele colocou. O Francisco José, MT não era meu candidato, minha preferência era o Ricardo Agostinho, mas já que venceu, vou torcer para que dê tudo certo. Rodrigo Gonzalez, Alex, você me parece meio emburrado por não ter ganho o candidato que você gostaria. Calma que o MT vai reerguer o Santos. Cara, assim, eu não estou emburrado, não. Eu fico bravo com algumas coisas, mas não é em relação aos candidatos, não. E você está dizendo aí, isso é uma suposição sua. Eu não falei nem vou falar em quem eu votei, fica tranquilo. E se eu votei no Marcelo Teixeira, você não sabe? E se eu votei no Agostinho, você não sabe? E se eu votei no Maruca, você não sabe? E se eu votei no Vladimir, você não sabe? E se eu votei no Marinho, você não sabe? Vocês vão carregar essa dúvida eternamente. Carreguem. Eu fico tranquilo para poder descer a lenha no Marcelo Teixeira, se eu quiser, e para poder elogiar o Marcelo Teixeira, se eu quiser. Teve um cara de oposição, que eu tive que banir aqui no começo, que ele falou que eu e o Henrique Farinha somos cúmplices da eleição do Marcelo Teixeira. Tá vendo? Gente de outra chapa, achando que a gente tinha feito campanha para o Marcelo Teixeira. Já o Renato, o Rodrigo está achando que a gente é do contra. Então, quando a gente tem percepções diferentes, é bom sinal. Sinal que estamos fazendo um trabalho equilibrado aqui, né? O Fábio Lima, o Mercadante é santista? Acho que é, viu, Fábio? Não tenho certeza, mas acho que é. Quem mais? O Eric. Salve o nosso grande Marcelo Teixeira, o nosso presidente, só assim para o nosso peixão voltar a sorrir de novo. O Clistênis Ferreira, Emerson Leão como técnico do Santos. Aí não, né, amigo? Marcelo,
O Emerson Leão está aposentado já faz tempo, né? Não dá. O Petrus Davi. Como confiar no MT, sendo que ele ficou ao lado do Rueda e quase todos os apoiadores do Rueda apoiaram o MT? O Douglas de Souza Cruz. Quando você pensa que não pode ficar pior e eleito um presidente que tiveram contas reprovadas em 2009, brasileiro gosta... Bom, aí é você que está chamando ele de corrupto, né? Reprovação de contas não é corrupção. Reprovação de contas é má gestão, né? Se na reprovação de contas constar, por exemplo, desvio de recursos para conta própria, para uso indevido do cartão corporativo do clube, compra de calcinha, compra de chocolate, é outra história. Aí você tem que analisar lá o relatório da época. Se tiver alguma coisa dizendo que o dinheiro entrou no bolso do Marcelo Teixeira, é outra história. Isso é corrupção. Má gestão é outra diferente. Que mais? O Juvenal está dizendo aqui que o Coji tem um possível segundo turno na eleição, para a próxima pode ser uma alternativa de boas alianças e algum consenso. Então, Juvenal, falei isso assim porque eu acho que seria o correto, mas eu duvido que alguém com 100% do conselho vá propor essa mudança estatutária. Duvido. E que o próprio conselho queira votar que o conselheiro faça campanha independente. Você vai votar num candidato a presidente em dois para conselho. Duvido que alguém faça isso. Duvido mesmo. Sabe? Quem mais? Vocês estão flodando o negócio aqui. Não consigo ler de todo mundo, viu, gente? Vocês me derrubam. Quem mais que eu não li? O Omar eu não li ainda. A torcida do Santos foi muito besta. Foi apoiar e fazer corredor de fogo para os jogadores vagabundo e time de perebas. E eu apoiar até o fim, até o fim. Aqui, você está bravo com o time ainda. O José Egídio, boa noite. E o menos pior, é o menos pior, também não aguento mais falar desse CG, tem que banir. Quem mais? O Carlos Santos, já tem que começar contratando o Carpini. O Alexandro Dantas de Oliveira, boa noite, que Zeus tenha piedade desse time. Estamos apelando até para os deuses gregos agora, né? Quem mais? O Thiago Saulo. Agora sim temos presidente. Quem mais? O Jean Bass. Boa noite, Alex. Faria em todos. Estou um tanto quanto surpreso com o resultado da eleição. Achei que teria outro desfecho. Eu também fiquei surpreso. Eu achei que o Marcelo Teixeira poderia ganhar. Mas assim, por uma margem muito apertada. Eu imaginava o Agostinho em segundo lugar e o Maruca em terceiro com uma votação surpreendente. Mas você vê como é um negócio complicado. O Maruca terminou em segundo e o Marcelo Teixeira com quase metade dos votos. É muita coisa, né? Talvez, eu não sei, o Agostinho é jovem, o Rodrigo Marinho é jovem, o Vladimir Matos, todos os três são jovens, né? Maduros, mas jovens. Eles podem repensar, talvez, a estratégia de campanha deles para daqui 3 anos. Porque todos têm condição. São jovens, têm boas ideias. Talvez eles precisam repensar a estratégia de campanha deles para daqui 3 anos. Mudar alguma coisa. Porque se eles não conseguiram convencer o eleitorado, alguma coisa ali... É que o Marcelo Teixeira tem o histórico dos títulos e tal. Realmente é difícil você bater um cara que tem uma base eleitoral tão sólida. Mas o Luiz Álvaro conseguiu no passado, né? Então, você tem que, talvez, manter as mesmas ideias com uma abordagem diferente no futuro, né? Quem mais? Vamos lá, fiquem comigo aqui, não vão embora. O Luiz Otero, boa noite. Desejamos boa sorte à diretoria eleita. Não é minha preferência, mas o clube está acima disso. Vamos lá. O Sueverton, é isso? Gente, não, Marcelo Teixeira não vai querer SAF, não vai sair Arena, não vai sair CT, não vai ter mudança, vai ser uma gestão emocional, coisa que não precisamos agora. Quem mais? O pessoal fala em máfia aqui, é um negócio meio complicado, né? Quem eu não li aqui? Juraci? Boa noite, Alex, eu tenho 60 anos. Pelo amor, 50 anos que eu sou santista.
Já vi o Santos passar por muitos momentos ruins, mas já que caiu agora, vamos ver quem é Santista de verdade. Quem mais? O Martins está dizendo aqui, Teixeira é igual Rueda, tá na roça. O Mazola. Quero ser campeão da Série B com 10 rodadas de antecedência. Acho que a maior vergonha. Acho que a maior vergonha foi cair. A taça da Série B tem que servir de lembrança de um erro que nunca mais poderá acontecer. Olha, Mazola, concordo com você plenamente. Que o Santos seja garanta a sua vaga na Série A com bastante antecedência, até para nosso coraçãozinho ficar mais tranquilo, né? E até porque isso ajuda no planejamento, né? Uma coisa é você já saber que está na Série A no outro ano, na Copa do Brasil. Copa do Brasil, o Santos tem que garantir agora, no começo do ano. O Santos disputa a vaga na Copa do Brasil agora, no Campeonato Paulista, porque na Série B, só se o Santos tiver time alternativo para jogar a Copa Paulista também, né? Já que não vai ter data, isso é uma coisa importante a se dizer. Já que não vai ter tanta data para jogar no segundo turno, monta um time alternativo lá com Ivonei, Ed Carlos, esses caras que ficarem lá, né? Os moleques da base, joga a Copa Paulista e faz que nem a Briosa fez. Ganha a Copa Paulista e pega uma vaga na Copa do Brasil. A não ser que consiga pelo Campeonato Paulista. Aí beleza. Chegar na semifinal do Campeonato Paulista já era, né? E já garante a vaga na Copa do Brasil do outro ano. Você já tem uma perspectiva melhor, tá? Que mais? O Viper Crédito. Graças a Deus, Marcelo ganhou. Temos esperança. Adriano Moreira, Vojvoda seria um presente para o Santos. Assim, eu desconfio desse negócio, sabe? Me falaram, mas por isso que eu não dei muito andamento aqui, porque eu desconfio. Não sei se é tão simples assim como o Henrique Farinha falou, que pegar o cara que está lá no projeto, Série A e tal, tem que vir com um caminhão de dinheiro para tirar ele de lá e um projeto. Que assim, o que o Marcelo Teixeira pode usar a favor dele é o seguinte: eu chegar para o cara, ele deve ter lá um vídeo gravado, assim, ó, se você contar isso para alguém, você está ferrado. Um videozinho no WhatsApp, assim, o Neymar dizendo assim, ó, 2025 você vai ser meu técnico, tá? Vem que 2025 nós estamos juntos. Convencer um cara desse? Ó, 2025 você vai treinar o Neymar, tá? Só se for. Quem mais? O Celso Eira. Boa noite, Alex. E Faria, não votei no Marcelo, mas faço voto, que dê certo. Quem mais? O José Laurindo. Atenção, voltou a carreta Furacão, cheia de aproveitadores. Carreta Furacão é boa. Quem mais? O Galo é amigo do Wagner Mancini? Acho que é, eles são daquela entidade lá dos treinadores e tal. Eles são truta. Quem mais? Pô, gente, tem muita gente mandando mensagem repetitiva aqui, aí eu acabo não conseguindo ler as mensagens de todos aqui. Enfim, o Ailton Pereira Prado, audiência qualificada porque não passa pano para ninguém. Muito obrigado, amigo. Eu acho que esse negócio de passar pano também, negócio difícil, mas vamos lá. O Alan César, teve torcedor que comemorou quando o Cuca saiu em 2021. Depois que ele saiu, o único técnico bom que tivemos foi o Carille. Então, Alan César, o Cuca não dá nem para a gente falar sobre a situação desse cidadão. Ele tem problemas com a justiça, então. Não dá para trazer um técnico assim para o Santos, tá? Desculpa, nós já tivemos Bauerman, sabe? História do Falcão, história nas sereias. Tudo que o Santos não precisa é trazer uma página policial para dentro do clube agora. Desculpa, sabe? Respeito, mas não dá. Francisco, atenção, teoria da conspiração. Ouvi um comentário lá de dentro do Galo Mineiro. Que preferia o Bahia, pois jogar em Santos é difícil. Deslocamento porque não tem aeroporto em Santos. Porra, aqui. Porra, se isso quer dizer que o Atlético entregou para o Bahia só por causa do aeroporto, né? Só que eles esqueceram que o Santos vai jogar em 2024 no Pacaembu. Se esse jogador pensou isso, mostra o tamanho da burrice que esses caras têm, né? Mas enfim. Quem mais? O Anelilson, que é membro do canal. Já vi que o Neymar, pai, agora volta, porque o MT é de muita grana e peso. Volta adulto, Ney. O Eric. Meu grande amigo Alex, agora com o nosso grande Marcelo Teixeira presidente, será que ele vai trazer Lisca ou Celso Roth ou Carpini? E só uma. Tem que trazer o Robinho. Pô, Eric, pelo amor de Deus, acabei de falar um negócio do Cuca, vem falar do Robinho.
Carpini, tudo bem. Celso Roth, Liz, cara, você, acho que você está querendo tirar uma onda com a minha cara aqui, né? Só pode ser, né? Enfim. Vamos em frente. É, quem mais? É, o pessoal agora já está na teoria da conspiração aqui. Nelson Luiz, boa noite para você, Nelson. Obrigado. O Edson Barbosa, Pinto Barbosa. Vamos apoiar o novo presidente, seremos vitoriosos, vai dar tudo certo, o Santos acima de tudo. Quem mais? O GBL, é isso? SAF só presta para promover jogadores. É a opinião. Alguém está gritando aqui. Para de gritar, estou na live, porra. O povo que gritando aqui na redondeza. Ave Maria. Tem um monte de gente falando que o Atlético entregou para o Bahia aqui e tal. Eu não sei de onde. Bom, enfim, cada um acredita no que quiser, né? Quem mais? Clodoaldo Gino. Esta geração Nutella não sabe nada. Marcelo Teixeira, sempre que me lembro, sempre montou o time para brigar pelo título. O Santos, assim, 2002, tudo bem, o time foi um quase que uma constelação astral, uma conjunção astral. Mas quando o Santos perdeu o Alberto, Marcelo Teixeira contratou o Ricardo Oliveira, foi uma reposição melhor. Ele trouxe o Ricardo Oliveira e o Nenê. E o Ricardo Oliveira, a gente só não ganhou a Libertadores porque ele machucou, né? Ele voltou na última partida mal, mal. Aí em 2004, eu me lembro de ter feito esse... Eu fiz um artigo na época, eu escrevi porque eu já estava fazendo blog. Quando o Luxemburgo foi demitido do, acho que do Cruzeiro, do Palmeiras, não lembro, e o Leão estava mal no Santos, e foi quase que ao mesmo tempo. Quando o Leão caiu, eu falei, tem que contratar o Luxemburgo correndo, porque a gente ganha o Campeonato Brasileiro com ele. E foi lá e contratou o Luxemburgo. E deu certo. E naquele ano, o Santos trouxe o Ricardinho, que fez uma diferença danada no time, né? Tinha o Paulo César na lateral direita. O time tinha lá alguns jogadores que deram sustentação, inclusive para o período em que o Robinho não teve a mãe dele, a mãe dele sequestrada, que o Robinho não teve em campo. E o time foi se virando, né? Enfim, foram... Aqui, assim, o grande problema do Marcelo Teixeira foi ter ficado tanto tempo na gestão. Se ele foi eleito em 2000, 2002 ele foi campeão. Em 2004 ele foi campeão. Se ele tivesse saído naquela oportunidade, ele tinha saído por cima. Mas ele ficou. 2005 teve Nelsinho, teve 7-1 do Corinthians. Aí as campanhas foram decaindo. Aí deu uma recuperada, trouxe o Luxemburgo de novo, ganhou o Campeonato Paulista, que não ganhava um tempão, 2006. 2007, com o Zé Roberto, ganhou o Campeonato Paulista de novo e quase chega na final da Libertadores, né? Aí 2008, 2009, degringolou. A única coisa de boa de 2009 foi que o Marcelo Teixeira, ele foi o responsável por gestar no Santos o Ganso e o Neymar. O Diego e o Robinho foram a administração do Samir. O Samir e o Pelé deixaram o Diego e o Robinho para o Marcelo Teixeira. E o Marcelo Teixeira deixou Neymar e Ganso para o Luiz Álvaro. Tá? É bom que se diga. Então teve uma boa prospecção na base nesse período, né? Ah, diz e vendeu não sei o quê. Mas quem fechou o Neymar no Santos foi o Marcelo Teixeira. E o Luiz Álvaro teve a chance de aproveitar esse jogador e ele ganhou o que ganhou. Então a gente não pode enganar as pessoas. A história está escrita, né? Como a gente deve dar méritos à gestão do Samir Jorge Abdurraque por ter feito o gramado da Vila, a iluminação da Vila, ter fechado o anel da Vila e ter deixado o Diego e o Robinho para o Marcelo Teixeira. A gente fala muito pouco da gestão do Samir, que era a gestão do Pelé. Que nesse processo em que o Santos voltou a ganhar, foi importantíssimo. O Santos foi campeão do Rio-São Paulo, campeão da Conmebol, e só não foi campeão brasileiro porque roubaram a gente. Espera aí que eu preciso beber água. Por isso, o Samir era para ter sido campeão brasileiro. Tá? Antes do Marcelo Teixeira. Angélica Delfim, boa noite, Alex. Que não seja um Marcelo Teixeira 3. Não entendi bem o que você quis dizer aqui, mas vai ser o Marcelo Teixeira a terceira passagem, mas as outras foram mais, né? Subsequentes, né?
O Antônio está dizendo boa noite, Alex. Tem a fé que o Santos vai voltar com força total? Acho que vai. Independentemente de quem ganhar essa eleição, o Santos vai voltar. Thiago Heldo, que é membro do canal. Espero que o Marcelo aproveite as boas ideias de todos os candidatos. Reúna a todos e peça ajuda se necessário. O momento é de união para fortalecer o clube. Não se feche em uma redoma como Rueda. O Nelson Luiz, com o presidente Marcelo Teixeira, campeão paulista rumo à Série A. Tem gente aqui que está a favor, né? Tem gente a favor, a gente encontra, é sempre assim, né? O Aguiar Drummer, será que Jean Lucas e Rincón vão embora? Não, o Rincón não vai embora, não. O Jean Lucas talvez vá. E se for também, para mim, não vai fazer a menor falta. É bom tecnicamente, mas o que que ele ajudou o Santos aí nessa campanha? Nada, peladeiro de marca maior. Ajudou num jogo ou no outro, né? O Rodrigo Leão, agora é torcedor. O Beto Marques, a soma dos quatro é menor que a votação do Marcelo. É, exatamente. Tinha falado agora há pouco aí. E, quem mais? Posso. O Sérgio Lousada. O Marcelo Teixeira só voltou porque todos os outros foram incompetentes. Eu, como sócio, quero o retrocesso de títulos. O seu Sino Alves. Coisa nova com o mais do velho. Voltamos 10 anos no tempo, vamos voltar para a época dos dinossauros. Vamos ver, o seu Sino, vamos ver o que acontece, né? O Antônio, verdade, tem muito leão de internet aqui no chat, Alex. Boa, tem, mas enfim. Que mais? O Rafael Passos, bora todos da live virar sócio. Todos precisamos ajudar o Peixão. É isso aí, não gosta do Marcelo Teixeira, vira sócio e vota contra ele, pô. O Rodrigo está perguntando da parceria com o Neymar pai. Então, o Rodrigo, quando as pessoas falam assim, pô, será que o Marcelo Teixeira vai fazer uma boa gestão? O que que eu ouvi, assim, quando eles divulgou esta coisa, que foi ter a reunião, e que. Aí depois soltou esse vídeo agora, e que ele falou que, olha, faz um contrato de 2 anos e você volta. O que quem é contra o Marcelo Teixeira falou? Estelionato eleitoral. Foi o termo usado, estelionato eleitoral. Então. É o seguinte, o Marcelo Teixeira, ele tem obrigação de, em o Neymar, terminando o contrato dele com o Al-Hilal, sei lá qual é o time que ele tá, ele tem obrigação, a não ser que o Neymar tenha largado de mão de jogar bola na vida, que ele queira só ficar lá em Mangaratiba. Mas se o Neymar quiser jogar bola e ir para a última Copa do Mundo dele, ele tem obrigação de botar o Neymar jogando no Santos em julho de 2025. Se o Neymar aparecer no Brasil com a camisa do Palmeiras ou do Flamengo, o Marcelo Teixeira está na roça. Na roça. Eu considero isso promessa de campanha. Considero promessa de campanha. O Neymar estará. Apesar dele ter dito assim, não, eu não posso garantir, mas a gente vai fazer de tudo, não sei o quê. Isso vai decepcionar o torcedor enormemente se o Neymar usar a camisa de algum outro time lá no futuro. Tá bom? O Cícero disse que o Pituca vai ser confirmado. Ele tem um pré-contrato com o Santos. Não teria por que não. Não teria por que não. A não ser que o técnico que venha, ou se for o Marcelo Fernandes que vai ficar, não queira o Pituca. Eu acho uma idiotice não querer o Pituca mais. O Ervaldo, Alex, quem são os de 15, 16 de qualidade que o Galo falou na coletiva? Tá, idade, você está falando da molecada da base? Então, o Bernardo renovou o contrato agora, né? Foi na gestão do Rueda ainda, né? O Bernardo é ótimo. Acho que o Felipe Laurindo renovou também. Tem um menino lá, o Cauã Basile, mas ele tem 11 anos, né? Esse é muito novinho. Tem outros meninos bons, né? Que tem muitos, eu não vou me lembrar de todos agora. Mas tem uns que são muito bons mesmo. O Franz Henrique Isek. Eu sou de Goiânia, estava viajando devido ao trabalho, assisti ao jogo no hotel, não consegui dormir e passei mal, pois sou hipertenso. Agora vamos ter que ter esperança. O grego Will, para mim o MT foi a melhor escolha para este momento. Que mais? Minha garganta, ó, 2 horas e meia de live, acho que eu nunca fiz no canal. Minha garganta está quitando. E eu ainda tenho que fazer mais vídeo hoje para vocês aí, viu? Minha mulher vai me bater daqui a pouco, ela vai me mandar mensagem daqui a pouco falando que assim, até que horas que eu vou ficar aqui. Hoje eu estou com vocês aqui que eu quero ler bastante mensagem. O Alan César. Eu traria o goleiro Rafael Cabral de volta. Em 2006, o Fábio Costa voltou depois do 7-1. Está na hora do Rafael voltar.
Vou falar aqui bem baixinho, só para você, viu, Alan? Concordo plenamente. Concordo plenamente. Em 83, o Santos tinha o Marola, que era um baita goleiro. Mas o Milton Teixeira trouxe o Rodolfo Rodrigues. Eu gosto do João Paulo. Eu acho ele um grande goleiro. Mas a figura dele está desgastada. Está desgastada. Ele pode continuar e ajudar o Santos? Pode. Mas eu acho que até olhando para o futuro, um goleiro com outro perfil de liderança, mais tranquilo, como o Rafael, e um goleiro que esteve na Europa, que joga melhor com o pé e tal, eu acho que seria ótimo. Agora precisa ver se vai conseguir arrancar ele do Cruzeiro. Né? Quem mais? Os Gomes Santásticos. Continuamos com o cabide de emprego. Eu não quero presidente melhor, eu quero muito melhor. Quem mais? O Robson Rodrigues. Luxemburgo na área, esperem. Então, eu falei isso para ele, o Robson. Falei para o Marcelo Teixeira na área. Falei assim, ó, o Luxemburgo, ele falou na coletiva lá em 2007 que se o senhor tivesse dado um poste para ele, ele tinha sido campeão da Libertadores. Luxemburgo não dá, viu, presidente? Falei tirando sarro, lá brincando, ele ficou quietão assim, né? Por favor, né? Não comece mal com o Vanderlei Luxemburgo. Ave Maria, não faça isso. Aí vai perguntar, Luxemburgo ou Marcelo Fernandes, quem você prefere? Me dá uns dias para responder isso aí, sabe? O Igres falou em manter o Galo. Falou? Obrigado pela informação, amigo. Não tinha esta informação. O Benedito está dizendo que não falou nada sobre técnico. Então, se não falou sobre técnico, eu já pressuponho que não seja o Marcelo Fernandes. Porque, assim, se fosse o Marcelo Fernandes, já não seria agora. Por que que ele tem que esperar? Porque aí, segunda-feira, o Marcelo Fernandes já faria o planejamento. É ou não é? É uma questão de dedução. É natural isso. Se o Marcelo Fernandes fosse seu treinador, ele já teria anunciado hoje. Por que que não anunciou? Né? Clodoaldo Gino, você também só lê contra o Marcelo Teixeira. Parece que você tinha um lado, Alex. Não, rapaz, eu estou lendo na ordem. Olha quantas mensagens eu coloquei aí de apoio. Cuidado, não se deixe emprenhar pelo ouvido. Sabe? Eu, como torcedor, como associado, fiz a minha opção. Mas, como jornalista, não pendi para lado de ninguém nessa campanha. Aliás, achei muito boas todas as participações lá na rádio dos candidatos e vi pontos positivos em todos. A gente não pode ser ingênuo, a gente não pode ser bobo de achar que o candidato é perfeito e o outro, um é Jesus na terra, o outro é o capeta. Não é assim que funciona. Somos seres humanos, com virtudes e com falhas. Entendeu? Depois, é que vocês têm que me dar o tempo, porque eu não sou o The Flash, eu não consigo chegar em todas as mensagens. Eu pus um monte de elogio aí pro Marcelo Teixeira, pô. Humberto, não sei como deixar o Marinho totalmente sem marcação. É, ainda dói, né, Humberto? Tamo nessa aí, junto. O Carlos. Alex, eu comecei como sócio, não era Marcelo Teixeira e confesso que não votei nele, mas como sócio vou torcer para ele, faça uma boa administração, porque se não fizer, o ano que vem eu paro. Tá vendo, Clodoaldo? Tá aí, ó. Vamos lá, o Clodoaldo. Outro. Você vai entrevistar o Marcelo Teixeira, não falou nada disso. Vai ver a situação do Santos até do Galo, não deu dica que ele fica. Ô, Clodoaldo, vamos fazer o seguinte, eu vou tentar, eu ia tentar qualquer outro. É que agora vai ser difícil, né? Mas em algum momento, como a vida online agora é mais fácil, eu pedi para ele ir lá na rádio, ele foi. Vamos ver se ele vai me dar uma entrevista online em algum momento. Né? Talvez daqui a alguns dias, no começo da próxima temporada, porque o Rueda me prometeu que ia dar entrevista no meu canal quando ele foi entrevistado lá no Esporte em Destaque, na época, né? Passei aqui a entrevista também. E depois daquilo, ele nunca me deu uma entrevista. Ele só... A assessoria veio com um papinho, quando estava já essa desgraça, eu falei, não, eu não quero nem pedir. Né? Então ele não fez questão, deu entrevista na eleição, depois sonegou esse direito a este jornalista que vos fala. Então, vamos ver como é que vai ser o lidar do Marcelo Teixeira, porque como eu disse, ele tem um conglomerado de comunicação, para ele é muito fácil, ele tem uma rádio, ele tem uma TV, ele tem um site, ele pode fazer, tem canal no YouTube lá do Santa Portal. Ele pode, ele tem uma mídia enorme a favor dele.
Ele não precisa de mim para divulgar as coisas dele. Mas eu gostaria muito de poder entrevistá-lo no momento em que as coisas estiverem mais palpáveis. Pedir, eu vou pedir. Agora, se eu vou conseguir, outra história. Né? E eu, como eu disse, Clodoto, eu sou educado. Eu não mordo, eu não xingo, sabe? Eu quero o melhor para o Santos. Eu desejo. Eu falei isso para o Marcelo Teixeira. Para vocês que acham que eu estou contra, eu falei isso para ele, falei para todos. Eu desejo a maior sorte do mundo para vocês. Eu falei no vídeo aqui deste sábado, não vou fazer campanha contra ninguém. Não é do meu feitio. E vou dar um prazo para o cara poder mostrar serviço de algum tempo, do mesmo jeito que eu fiz com o Pérez, do mesmo jeito que eu fiz com o Rueda. Começar a bater no cara no primeiro momento, ah, mas eu não gostei do diretor que ele trouxe, eu não gostei do técnico, deixa eu ver em campo. Eu não gostei do jogador, eu não gostei do preparador físico, não gostei do cara do marketing, deixa eu ver como vai acontecer. O Santos tem um contrato para negociar de TV aí, vamos ver como é que vai ser. A gente vai poder falar se é bom ou ruim. Vamos dar tempo ao tempo, não adianta querer botar São Paulo dentro de Santos, como a gente fala aqui, né? Não dá para botar o carro na frente dos bois, tem que esperar, gente. Quem mais? O Luiz Fernando. Uma das primeiras ações era chamar o Diogo Couto e dar carta branca. O Cláudio Rogério. O mal dos santistas é que não pensam no clube, sim nas suas preferências. Acabou a eleição, quem ganhou tem meu apoio para a reconstruir o Santos. Exatamente, Cláudio. Vamos em frente. É isso aí, está correto. Não. Essa eu tenho que colocar. Olha só. Ai, meu Deus do céu. Vou me retirar do recinto para vocês lerem. Quem mais? Sérgio Butti, esse é que eu não tinha lido. Marcelo Teixeira é o único que pode nos tirar dessa, fazer alguma coisa que aproxime o Santos da torcida. Quem mais? O José Cláudio. Chegou a hora, ou o Santos se assume gigante agora ou vai acabar na Série D. Quem eu não li ainda? Pô, gente, assim, tá indo para 2h40, então eu vou terminar. Só tentar correr para agradecer todo mundo aqui, ver se tem mais alguma mensagem de membro do canal. Esse aqui eu não li ainda, o Muhammad. Marcelo Teixeira ganhou presencial e no online, obteve mais de 49% dos votos dentre os 5 candidatos. Não é questão de províncias, ele ganhou no online, com o dobro de votos para o segundo adversário. Isso é bem pontuado. Ele, no online, que todo mundo achava que ele ia perder ou que ele ia ter pouco voto, ele passou o trator nos outros, cara. Vocês têm que entender isso. Ele não ganhou só com o voto de Santos, não. Ele ganhou com o voto de São Paulo, ele ganhou com o voto do interior, ele ganhou com o voto de outros estados. Tem que parar com esse negócio da província, Santos, não sei o quê. Vocês ficam falando mal da cidade que deu o Santos a todos nós, sabe? O cara ganhou na eleição online, bicho. Com os caras longe. Vanderlei Rodrigues, cacete, quantas vezes temos que afirmar que o São Paulo caiu no Campeonato Paulista? Pô, tem uns lesados aí, qualquer dia eu vou subir o vídeo do Tele falando que caiu, e que no ano seguinte fizeram aquela marmelada lá, 1-2 e 1-3, junto a todo mundo, sabe? Cada uma, viu? E aí o São Paulo foi campeão. Vamos lá. Opa, o Emílio virou membro do canal. Obrigado, Emílio. Depois entra lá em assinaturas. Você vai ver lá que tem um número de celular para você entrar no nosso grupo de WhatsApp, tá bom? Obrigado, Emílio. Um abraço para você. Quem eu não li ainda aqui? Está acabando, está acabando. Benedito, você já era membro, né? Voltou, saiu, voltou e tal, mas tá bom, tá aqui. Né? O João mandou um like para a gente aqui. Obrigado, Steven. Steve Stinson, membro. Boa noite. Tentei dar um tempo, mas 2 dias depois estou de volta. Nada adianta. Está no sangue. Um abraço. Rapaz, eu vi. Sabe que depois que o Santos caiu,
um monte de gente desinscreveu do canal. Mas depois, no dia seguinte, teve um monte de gente que entrou ou voltou, sei lá. Né? O Dave Andrade. Eu votei no MT, assumo. Narciso. Marcelo Teixeira tinha uma base de ouro. Hoje não temos base nem dinheiro. O que será do nosso Santos? Preocupações, né? Jorge Luiz também mandou mensagem aqui, dizendo que o torcedor é leigo. O Rafa Mesquita, não acredito que ele seja a solução, mas que ele consiga fazer o básico, não comprometer mais do que já está comprometido e ajeitar a casa e renovar o elenco para 24. O Thales, o Marcelo gosta do Santos, ele não precisa do Santos, ao contrário, o Santos precisa dele. O Nilson, Alex, estou acompanhando os comentários da galera santista frente de camisa 10 na Série B. Não podemos menosprezar a Série B. A Série B é difícil. Vamos para a Série B com unhas e dentes. Eu acho que não é menosprezar, não. Eu acho que é um preservar. Preservar a história da camisa 10 do Santos. Eu acho que essa é uma boa. Né? Enfim. Ah, ó. Informação do Matheus. Diogo já disse que não vai aceitar um convite do MT. Bom, primeiro a gente precisa ver se o Marcelo Teixeira ia fazer o convite. E segundo, se houvesse o convite, eu acho que no mínimo ele poderia conversar. Né? Eu acho que seria louvável nessa hora a gente colocar o Santos acima de tudo. Mas se ele não quer, paciência, é uma pena. Eu acho que poderia. O Jorge Stamatopoulos, o Santos tem que jogar todos os seus jogos em São Paulo. O único jeito de fazer uma grana decente nesses tempos bicudos. Mas acho que o MT é o melhor para tentar sair do buraco. Ele acha o MT o melhor para sair do buraco. Enfim, é isso. Bom, Gleidson, obrigado. Cauê Teles, Cadu Santos. O Cadu me mandou um negócio aqui, ó. Alex, o que você achou dessa declaração do candidato Maruca? Não preciso estar no meio desse circo sobre votar online e ir à vila apenas na apuração. Tenho a impressão que esse senhor odeia a vila cidade. Então, ele votou online e foi o último a aparecer lá, né? Não sei se isso pegou bem, se pegou mal, mas na votação presencial ele foi penúltimo ou último, né? No online ele teve uma grande votação. Agora, chamar o processo eleitoral de circo, eu acho que ele se equivocou, né? Não precisava ter falado isso. Eu até acho que o processo pode ser todo online, mas eu acho que ele nessa pisou na bola, enfim. O Laércio Venâncio, né? Que Deus abençoe o Santos, ele está lá em Olinda. Tem aqui o Michael, o tricolor, torce para o Santos para voltar, Santos é gigante, só não sei qual o tricolor que ele é, mas enfim, mandou aqui. O Santana, vamos ser sinceros, Marcelo Teixeira é o menos pior de todos, apesar dos seus podres. Não é o momento para apostar, pelo menos o cara ganhou títulos quando estava. Enfim, é isso. Obrigado, gente. O Juécio Nascimento falou aqui do Léo Conde, técnico que subiu Vitória da Bahia. Quem mais? O Valdir dizendo que o Mercadante é santista. O Walton Hart também aqui mandou mensagem para a gente. O narrador Marcelo Delmiro também mandou mensagem. Um abraço, obrigado. Flávio Arthur Lobão, obrigado. Marcos Vinícius também. O S.D. Castro. Quem mais? Quem eu não li? Evandro Bacchini, acho que eu não tinha lido. Deixa eu achar aqui, Eduardo Reis, o Antônio Rodrigues também, família Reis está presente aqui, né? O José Leutério, dando os parabéns aqui pelo trabalho, obrigado, o Kleber Góes também, se o Soteldo fica para a Série B, se ficar e quiser enquadrar ele, pode ficar, se quiserem mandar embora, ou vender, ou negociar, ou fazer troca, para mim, muda nada. Isaías Violino também com a gente aqui, o Daniel Baixada Santista, diz que votou aqui, enfim, tanta coisa séria para a gente falar, né? Quem mais? Paulo Henrique, o Tony Caetano, o Alvinegro Sincero, o Júnior Carrasco, o Anderson Oliveira, o Cadu já coloquei aqui, cada uma, né? Que coisa. O Ayrton, escolha nojenta. O Eduardo, Deus parabéns aqui também. O Ariton, diz que o MT é o Salvador. O Sérgio Rotz,
está aqui, mandou mensagem de Maringá, no Paraná, obrigado. Tubarão Santista Oficial mandou boa noite. É, o Pamela falou do acerto com o Carpini. Quem tinha um acerto com o Carpini era o Agostinho, né? E acho que o Marino também tinha alguma conversa. O Marcelo Teixeira, não sei se vai querer. Enfim, Elias Mantana também está aqui com a gente. É, o Hilário Gilmar, enfim. É, o Holmes Donizete. Vamos voltar. É uma fase ruim, quem nunca teve. Com a mensagem do Holmes Donizete, depois desta cobertura do Canal 10, de 2 horas e 47 minutos, eu agradeço a todos que estiveram conosco. Eu vou tomar banho, vou comer uma coisinha. Minha garganta já está até cansada, mas eu vou preparar um vídeo menorzinho com uma análise da eleição e do futuro do Santos, tá bom, meus amigos? Muito obrigado a todos. Rimas improvisadas, ai meu Deus, o povo é bobo, fica se dizendo, ai, o seu presidente ganhou, você escolheu, não sei o que, você não sabe. Você estava aqui, você faz projeção astral, você olhou aqui a hora que eu votei online, você sabe? Você não sabe. Para de ser emprenhado pelo ouvido, filho. Para de acreditar na galerinha do gabinete do ódio, filho. Ah, bah. Ó, beijo no coração de vocês. Boa sorte, Marcelo Teixeira, que você faça uma boa gestão, mas a gente está de olho, vai, o senhor vai ser cobrado, tá bom? Fique tranquilo. Vida longa e próspera, um abraço e até a próxima. Tchau, pessoal.